Boa noite, prezados escolásticos e escolásticas, as pessoas que estão aqui presentes, nos assistindo, e também as pessoas que nos acompanham online, tanto aqui no nosso estado do Acre, como em várias partes também do nosso Brasil. Hoje tem um escolástico nosso que mora lá no Rio Grande do Norte, Samuel Vilar, que é confrade da advocacia, também está aniversariando hoje. Felicitá-lo em nome de todas as pessoas que em vários cantos do Brasil prestigiam os nossos estudos a respeito da retórica. Temos também o Maciel lá em Belo Horizonte, que também está nos assistindo, e tantas outras pessoas, o Agnaldo no Rio de Janeiro, e todos os senhores e senhoras. É mais uma satisfação nossa aqui estarmos reunidos para estudarmos a obra A Arte Retórica de Aristóteles. Nós já fizemos um simpósio sobre a arte retórica de Aristóteles há quase 5 anos. Mas nós sabemos que as coisas, amigo Denis, Seller, seja bem-vindo. Nós sabemos que os livros, eles são atualizados, tem a primeira edição, a segunda edição, e o simpósio também tem a mesma natureza. De tempos em tempos, nós estamos atualizando as nossas investigações a respeito desse estudo da retórica. E a retórica não é um livro para um momento só, a retórica de Aristóteles. É um livro para toda a vida. Eu diria até, exagerando um pouco, que a retórica é para os estudiosos da arte retórica o que a Bíblia é para os cristãos, é para os judeus. Tão importante é esse livro na história e na formatação teórica da arte retórica. Então justifica esse simpósio novamente estudando, porque em 5 anos muitas coisas acontecem nas nossas vidas, não é verdade? Tantas coisas, tantos livros a gente lê, tantas coisas a gente passa na nossa vida em 5 anos que nos transformam, às vezes, nossa forma de compreender, nos trazem mais elementos. Então, é por essa razão que nós estamos atualizando esse estudo, mas sem perder tudo que nós já fizemos no simpósio passado, que é um simpósio que já tem mais de 15 mil pessoas que assistiram o simpósio sobre Aristóteles, a arte retórica de Aristóteles. E agora é uma forma da gente atualizar, complementar, sem perder o valor, tudo aquilo que nós já falamos naquele simpósio. Como eu falei, a arte retórica é um livro para toda a vida. O estudioso da retórica lê uma vez, lê 2 vezes, lê 3. Esse simpósio eu chego com a 3ª leitura do livro A Arte Retórica de Aristóteles, filósofo grego que viveu no século IV a.C., discípulo de Platão. E eu leio não só numa tradução, eu leio em outras traduções também, porque isso enriquece a leitura. Essa tradução aqui é de Manuel Alexandre Júnior e essa daqui é de Ed Subini, que eu também li essa tradução, também é muito boa. E tem a tradução de Antônio Pinto de Carvalho, A Arte Retórica de Aristóteles. E assim eu compro essas traduções e leio em traduções diferentes para poder ter uma compreensão melhor do que Aristóteles fala. Às vezes um livro de tradução não está tão claro, eu vou lá no outro e encontro uma tradução melhor que me esclarece mais. Então eu li esse livro 3 vezes e posso assegurar que lerei uma quarta, lerei uma quinta, porque é um livro para toda a vida, para os estudiosos da retórica. A Arte Retórica de Aristóteles é um livro que me auxilia a compreender o mundo da linguagem, o mundo da filosofia, o mundo do conhecimento, o mundo da política, o mundo atual, o mundo que nós vivemos. É um livro que nos ensina como as pessoas pensam, como as pessoas agem, como as pessoas, elas muitas vezes dão o assentimento dela, formam um juízo favorável a nós, a partir dessa arte que nós chamamos de arte retórica. Então, esses insights que a gente lê a cada leitura, eles são muito enriquecedores. E assim eu acredito que eu venho adquirindo o direito de falar dessa obra, porque eu não li apenas partes dela ou uma vez. Então, eu acredito que eu venho adquirindo o direito de dissertar, falar sobre essa obra pelo estudo que nós estamos fazendo. E eu digo que é o mais importante livro da retórica, baseado nessas minhas leituras, mas também Marco Túlio Cícero, 300 anos depois de Aristóteles, lá em Roma,
vai dizer um trechinho que eu colacionei aí no roteiro, que a gente, eu vou ler só para a gente poder perceber melhor a importância de Aristóteles. Cícero, num livrozinho pequeno que ele tem, Da Invenção, que é o primeiro livro de retórica que foi traduzido para o latim, chamado Da Invenção, um dos primeiros livros, juntamente com Retórica Herênio, foi o primeiro livro de retórica que... os primeiros livros de retórica para a língua latina, ele vai dizer o seguinte: Aristóteles, por sua vez, reuniu num só lugar os antigos escritores de artes retóricas, remontando desde o primeiro inventor, que é Tísias, e registrou nominalmente os importantes preceitos de cada um com raro cuidado e clareza, e expôs as explicações com exatidão. A primeira parte. Ou seja, Aristóteles, quando escreveu esta obra, A Arte Retórica, ele escreveu com base em inúmeros tratados retóricos que já existiam antes dele. Infelizmente, não chegaram até nós. Só chegou um, que foi o livro Retórica Alexandre, que é atribuído a Aristóteles, mas os estudiosos dizem que é de Anaxímenes de Lábzaco. Então, ele leu todos os tratados, ele leu tratados de Gorgias, ele leu tratados de Protágoras, ele leu os tratados de Trasímaco, ele leu o tratado de Córax e Tísia, de Teodoro de Bizâncio, dos grandes estudiosos da arte retórica. Aristóteles tinha a maior biblioteca do seu tempo. Era um dos maiores leitores do mundo antigo. Platão o chamava de O Leitor. Às vezes ele chamava de O Leitor, às vezes o chamava de A Inteligência. Quando olhava e Aristóteles não estava na academia, ele disse: está ausente a inteligência. Ou às vezes chamava de O Leitor, pela voracidade de leitura que Aristóteles tinha. Então o maior leitor do mundo antigo, uma biblioteca enorme, tudo ele lia, tudo ele dissertava, ele citava. Aristóteles é um homem que nos ensinou a escrever retoricamente, que ensinou a nos escrever academicamente. Porque ele fala e cita a fonte, ele fala e cita o livro, ele fala e cita o autor. Ele não fica falando como se tudo fosse dele. Então, é muito honesto, intelectualmente, Aristóteles. Muito honesto. A quantidade de livros, a quantidade de autores que Aristóteles faz referência, de Homero aos seus próprios rivais do pensamento, é uma coisa assim extraordinária, é uma coisa assim de tirar o chapéu pela honestidade intelectual de Aristóteles nessa investigação dele da arte retórica. Eu estou aqui apenas situando o valor dessa obra. E ele registrou, como Cícero fala aqui, ele vai registrando: fulano escreveu isso, fulano diz isso, mas o fulano diz aquilo outro, mas eu entendo que é melhor assim. Então ele vai fazendo uma resenha crítica das obras que ele leu. E ele fez isso com muito cuidado, ele fez isso com muito zelo, ele fez isso com muita atenção. Eu tenho para mim que Aristóteles, quando escreveu essa obra, ele disse assim: eu quero escrever essa obra para que ela nunca fique desatualizada no mundo. Eu para mim, ele tinha essa perspectiva do valor clássico de uma obra. Seja bem-vinda, Sam. Ele escreveu com essa consciência de uma obra que não perde o seu valor ao longo do tempo. Porque eu não sei se Aristóteles, se tivesse a oportunidade de escrever essa obra hoje, ele a atualizaria assim de forma tão diferente do que ele fez. Talvez apenas na própria linguagem. Mas na essência, nos seus fundamentos, é um livro extremamente atual, é um livro extremamente válido. Agora, digo, não é de fácil leitura. É uma leitura trabalhosa, é uma leitura que tem que ser feita devagar, é uma leitura que tem que ser feita com paciência, é uma leitura que tem que avançar página por página, passo a passo. É como um desafio, é como escalar uma montanha, é como escalar o Everest. Eu digo que a retórica de Aristóteles é o Everest da retórica. Então, escalar esse livro, ler esse livro, perscrutar esse livro, entender esse livro, é esse trabalho de alpinista do pensamento que tem que ser feito para poder entender, aprender aquele conhecimento, torná-lo propriedade da sua própria alma, seu próprio DNA, do seu próprio espírito, fazer esse conhecimento pulsar dentro de si mesmo e vibrar com Aristóteles quando ele diz: olha que gênio, quando afirma determinada afirmação. Quando diz determinada afirmação. É um gênio.
Às vezes eu me pego lendo Aristóteles, uma frase eu digo, eu coloco do lado, é um gênio. Que genial, é a genialidade. Porque é frases e pensamentos que não perdem o valor. Então e aí Cícero continua. Mas foi tão superior aos próprios inventores, pela doçura e brevidade do discurso, que ninguém conhece os preceitos deles a partir dos livros deles próprios. Mas todos os que querem compreender o que eles ensinam se voltam para Aristóteles como que para um explicador mais vantajoso. Para nós hoje, a gente não se volta para esses livros porque eles não sobreviveram até nós. Mas fragmentos, nós temos fragmentos, textos. Gorgias, nós temos alguns textos a mais dele. Elogio de Helena, que ele escreveu. Né? Defesa de Palamedes, tem outros textos de Gorgias. E fragmentos. Agora, Protágoras, nós temos o diálogo de Platão, que se chama Protágoras, que a gente pode perceber muitos pensamentos ali do próprio Protágoras. E muitos outros sofistas e estudiosos da arte retórica não sobreviveram seus tratados. Então, a Aristóteles nós devemos a glória desse conhecimento. Porque ele registrou, ele colocou no livro, e o que nós conhecemos desse conhecimento é, da Grécia Antiga, é porque Aristóteles conservou e a obra dele não sumiu. Ainda bem que essa obra não foi queimada, como tantas outras obras dele posteriormente foram, quando da queima da biblioteca de Alexandria. Que grande parte da obra de Aristóteles foi queimada, mas sobreviveu a outros tantos livros de Aristóteles. Sim, Denis? Mestre, uma pergunta. Aristóteles, ele fez uma síntese do que já existia, assim como alguém pega as peças de um quebra-cabeça e monta e forma toda uma imagem, ou ele juntou tudo o que já existia, deu ordem e sistematicidade e subiu um grau e inovou em algum ponto? Ele vai fazer uma síntese, e essa síntese não é apenas uma cópia, eu junto um pedaço daqui e junto um pedaço de lá, porque a síntese geralmente é um trabalho mais superior, é um trabalho dialético, né? Nós temos a tese, a antítese e a síntese, que é um trabalho de alguma forma superior, que Aristóteles era um ordenador, era um sistematizador, era um cientista, daí ele poder trabalhar essa sistematização da retórica e dar sua própria contribuição. Ele mesmo vai dizendo, isso aqui os antigos oradores falavam muito, isso aqui os antigos também falavam muito, mas isso aqui pouco eles falaram. E o que eu tenho a dizer sobre isso? Aí ele disserta sobre o que aqueles escritores tinham pouco dito. Então ele vai acrescentando, ele vai aperfeiçoando, ele vai melhorando, ele vai sintetizando e escreve essa genial obra que é a obra que nós estamos vendo aqui. Então Aristóteles é um sistematizador. Daqui a pouco nós vamos entrar nos pontos essenciais do livro, porque para estudar um livro desse aqui é pelo menos um ano de curso, pelo menos um ano de curso. Nós estamos aqui trazendo um pouco de algumas gotas desse oceano de profundidade que é a arte retórica, e que cada um aos poucos vai conhecendo, vai desenvolvendo, vai estudando. Então assim ele fala, Cícero se refere a Aristóteles. Né? Então vamos ver aqui, o perfil de Aristóteles. Vamos conhecer brevemente um pouco mais de Aristóteles, antes de entrarmos na obra. Aristóteles ele nasceu no ano de 384 a.C., ou seja, no século IV a.C. Ele nasceu numa cidade chamada Estagira, na Macedônia, que era Grécia. E ele nasceu depois de 80 anos do primeiro tratado de retórica do mundo. Quando o primeiro tratado de retórica foi escrito, a partir dali, 80 anos depois, nasceu Aristóteles. Aristóteles nasceu um ano depois que Platão fundou a sua academia, a famosa Academia de Platão. Aos 17 anos, ele vai para Atenas estudar. Hoje, as pessoas do interior vão para os grandes centros. Antigamente, iam para Atenas, que era o centro cultural do mundo, era o cérebro do mundo. Depois, Atenas continuou sendo o grande centro cultural do mundo, mas já entrou aí Alexandria também disputando mais na frente, já entrou Pérgamo, outras cidades como a própria Roma. Mas Atenas foi o centro cultural do mundo. As pessoas iam para Atenas para estudar com os grandes mestres. E Aristóteles era de uma família de posses. Aos 17 anos, jovem, ele vai para Atenas
estudar na Academia de Platão. E lá se torna discípulo de Platão e o mais importante, o mais capacitado e talentoso discípulo de Platão. Ele passa 20 anos estudando com Platão. Não é pouca coisa na formação de um ser humano. 20 anos ele foi discípulo de Platão na academia. 37 anos. Isso. Aí quando ele sai da academia, ele é convidado para ensinar retórica a Alexandre, o futuro Alexandre o Grande. Por quê? Porque Aristóteles conhecia aquele povo todo. Filipe da Macedônia, o pai de Aristóteles era amigo do pai de Filipe. Filipe da Macedônia, pai de Alexandre, tinha mais ou menos a mesma idade de Aristóteles. Então ele já conhecia o valor de Aristóteles e convida Aristóteles para ser professor de Alexandre. Então ensinava retórica, ensinava filosofia, ensinava gramática, ensinava poesia, os livros de Homero. Aristóteles fez uma tradução do livro, tradução não, uma edição especial da Ilíada e deu para Alexandre, que era o livro mais importante, inspirador de Alexandre, a Ilíada, que para onde ele ia nos seus combates de guerra, levava a Ilíada dentro de uma caixa, bem cuidada, porque ele se inspirava em Aquiles, ele se achava mesmo a reencarnação de Aquiles. Então Alexandre foi educado por Aristóteles. E ele mesmo dizia, a meu pai eu devo a vida, a Felipe eu devo a vida, mas a Aristóteles eu devo a arte de governar os homens e a mim mesmo. Então Aristóteles ele foi professor de Alexandre o Grande e foi professor de Alexandre dos 15 anos aos 23. Ele foi professor de Alexandre o Grande por 8 anos. Então é uma influência muito grande. Uma pessoa tem um professor aos 15 anos de idade e aquele professor o ensina até os 23. É uma influência muito forte, é uma influência muito grande. E Alexandre era um homem culto que gostava de ler, gostava de se capacitar. Alexandre era muito curioso em relação ao conhecimento. E então, depois que ele se torna professor de Alexandre, cumpre a sua função, ele volta para Atenas e funda a sua escola, que chama Liceu, porque foi feita num local onde se cultuava Apolo Lícius, que era o Apolo matador de lobos. Então ele deu o nome à sua escola de Liceu. A escola de Platão era Academia. A escola de Isócrates era chamada Escola de Retórica de Isócrates, que eram as três grandes escolas de Atenas naquela época. Academia de Platão, Escola de Retórica de Isócrates e Liceu de Aristóteles. Eram as três grandes escolas de Atenas naquela época. Então, quando ele tinha mais ou menos 38 anos, quando ele se tornou preceptor de Alexandre. E Alexandre tinha 15 anos. Por volta dos 49 anos, ele funda a sua escola, o Liceu. É interessante que aqui na retórica ele diz que o apogeu intelectual de um homem é aos 49 anos. Platão vai dizer que o apogeu espiritual do homem é aos 50. O homem está preparado para governar aos 50. É como Platão fala. Aristóteles diminuiu um pouco, 49 anos. Foi com 49 anos que ele fundou o seu Liceu. E foi com 49 anos que ele escreveu o grande parte desse livro aqui. Porque esse livro, ele foi escrito em vários momentos. Daqui a pouco nós vamos ver. Aristóteles era um homem enciclopédico. Teria escrito mais de 400 livros. Quantos poucos livros de Aristóteles chegaram até nós? Poucos livros. Vou dar apenas um exemplo de alguns aqui. Um grande livro da história da filosofia, Metafísica dele. É aqui onde ele diz que o homem, por natureza, deseja conhecer. Ou seja, a sede de conhecer, a sede de conhecimento é algo natural do homem. Eu gosto de prestar muita atenção quando um filósofo, um sábio diz assim, isso é natural. Isso é da natureza do homem. A gente deve prestar muita atenção. Essas coisas que compõem a natureza humana, elas são sempre usadas na arte retórica. Nós todos aqui temos, por natureza, desejo de conhecer. Desejo de conhecimento.
Uns estão mais ali adormecidos, outros já estão com mais sedentos, com mais vontade de conhecer, mas todos nós temos dentro de nós a vontade de se expandir, a vontade de crescer, a vontade de ser um homem cósmico, um homem universal, acessar os mistérios da natureza. Isso está dentro de nós, seres humanos. É como se nós fôssemos criados para isso, para beber numa fonte maior, de chegar a um ponto maior do que nós próprios, o eterno, ou como alguns chamam Deus, ou como alguns chamam mente superior, ou intelecto divino. É como se o homem estivesse sendo atraído para buscar alguma coisa a mais e essa sede existisse devido a essa natureza da criação humana. Então é nesse livro que ele diz: o homem por natureza deseja conhecer. E é tão bonito quando uma pessoa tem isso aflorado em si. Essa sede de conhecimento. Quando uma criança tem, quando um jovem tem, que gosta de ler, gosta de pesquisar, gosta de ver as coisas. E desde pequeno Aristóteles já tinha isso. Essa curiosidade de conhecer as plantas, os animais, isso ele vai levar para a vida toda. Ele vai ser um investigador da botânica, um investigador da zoologia, dessas ciências todas. Ele vai ser um pesquisador, além de ser um filósofo, ele vai ser um cientista. Uso dos peixes, das partes do corpo humano. Tudo isso Aristóteles estudava. Então, por exemplo, Metafísica, essa obra clássica, Ética, Nicômaco, ele vai separar vários tipos de conhecimento. Aqui ele vai dizer: a gente não pode exigir de um orador que ele seja tão preciso como um matemático, porque nem tudo é tão preciso na nossa vida diária. Não tem essa precisão matemática. Às vezes nós nos conformamos com o que é certo, provável, é correto, mas sem medição matemática. Nós não podemos exigir do orador isso. Do orador a gente exige razoabilidade, plausibilidade, verossimilhança do que ele diz. É uma espécie de racionalidade diferente. Mas do matemático, nós não vamos exigir que o matemático fique dizendo assim: acho que 2 mais 2 são 4. Não. O matemático ele precisa ter precisão naquilo que diz. É outro tipo de conhecimento. O conhecimento que o orador usa para convencer e persuadir as pessoas não é o mesmo conhecimento matemático. Não é o mesmo conhecimento matemático. Ética a Nicômaco. Outro livro aqui que eu posso só para trazer, da alma, que ele estuda a alma, a alma como o corpo do funcionamento do sangue, das partes do ser humano, Parva Naturalia, pequenos tratados sobre a natureza, Econômicos, e vários outros livros que Aristóteles escreveu, do céu, então tem... A Poética de Aristóteles, que é um livro bem associado à retórica, que é um outro tipo de discurso. Como é que se dá o discurso da comédia, como é que se dá o discurso da tragédia, como é que dá o discurso dos poemas, como é que é feito tudo isso, né? Professor Carlos, seja bem-vindo. Então é outro livro, a Poética dele. Ah, um dos mais importantes livros de Aristóteles, deixa eu pegar aqui, que é O Órgano. O Órgano, que é uma introdução às ciências. Então aqui tem vários livros dentro do Órgano, que significa instrumento. Nós temos as Categorias, que é o nome de um livro, da Interpretação, é o nome do outro livro, Analíticos Anteriores, Analíticos Posteriores, Argumentações Sofísticas e Tópicos fazem parte desse livro. Órgano, que é um livro extremamente importante para um pensador, para um retor, para um dialético. É um livro extremamente importante. Quando a gente lê retórica, a gente percebe que Aristóteles, a todo momento, cita os outros livros dele. Ele diz: como eu falei lá nas Categorias, como eu falei lá nos Analíticos Anteriores, como eu falei lá em Tópicos, como eu falei lá em Argumentos Sofísticos, ele vai fazendo referência. Como está lá na Ética, ele mesmo referencia os próprios livros dele. Então, a retórica de Aristóteles é um conhecimento que é como se fosse o centro dessa perspectiva de Aristóteles. A retórica está associada à Metafísica, a retórica está associada à Ética, a retórica está associada ao Órgano, a retórica está associada da alma, a retórica está associada a todos esses conhecimentos de Aristóteles. Então, ele é como Cícero falou, ele escreveu esse livro com muito cuidado, ele escreveu esse livro com muito zelo.
E aí, então, senhores, vamos lá, que eu quero fazer aqui uma breve explicação, que Aristóteles, ele não escreveu só esse livro de retórica, não. Ele escreveu um livro quando ele era jovem, muito empolgado ainda, com os ensinamentos de Platão. Ele escreveu um livro de retórica chamado Grilos, porque morreu um general ateniense chamado Grilos, e os retores se derramavam em elogios emocionais, passionais, e aquilo causava muita comoção no povo ateniense. Então ele dá o nome do livro dele de Grilos, ou da retórica, onde basicamente ele censurava os oradores que usavam as paixões, as emoções, para tentar perturbar o juízo das pessoas. Então ele defendia uma retórica racional, uma retórica demonstrativa, uma retórica lógica, contra a retórica passional, contra a retórica emocional. Então ele escreveu esse livro, não sobreviveu esse livro, não chegou até nós, mas foi um livro de juventude que mais na frente com certeza vai ser colocado aqui de alguma maneira dentro da própria retórica. Podemos dizer que o Grilos, de alguma maneira, sobrevive aqui dentro da própria retórica, porque ele já escreveu esse livro num tempo de maturidade. A próxima obra que se atribui a ele, que nós já vimos no simpósio passado, é Retórica a Alexandre, que dizem que não é dele, que é de Anaxímenes de Lâmpsa, que foi outro professor, outro preceptor de Alexandre. Nós temos um simpósio exclusivo sobre esse livro, Retórica a Alexandre, que foi o simpósio passado, onde ele também, o pseudo Aristóteles, como a gente fala, né? Quando não tem certeza da autoria de um autor antigo, geralmente a gente usa esse nome, pseudo Aristóteles, pseudo Cícero, pseudo fulano, porque a gente não sabe se realmente é o autor. Então, o pseudo Aristóteles, ele conclama Alexandre a desenvolver nele o discurso racional. Alexandre, desenvolve em ti o discurso racional, porque é a razão que vai te tornar célebre e respeitado entre os homens. A razão é o que há de mais divino no homem. A razão é a luz do conhecimento que Deus acendeu no cérebro dos seres humanos. Dedica-te, desenvolver esse discurso da racionalidade, da lógica. E cuida da tua reputação, Alexandre, porque as tuas palavras só terão valor se tu cuidar do teu proceder ético. Então são ensinos de grande valor que a gente pode sentir que Retórica a Alexandre também sobrevive de alguma maneira no livro Retórica de Aristóteles. Retórica a Alexandre, os senhores já viram o simpósio passado, é esse livro aqui, Retórica a Alexandre, tem um simpósio exclusivo desse livro, é um livro que eu também já li algumas vezes. É um livro que tem muitas coisas bonitas e interessantes a nos ensinar. O estilo é muito parecido com o de Aristóteles. Fica até difícil de dizer que é de Anaxímenes de Lâmpsaco. O estilo é muito parecido. A argumentação é muito parecida. Alguns dizem até que esse livro é um livro que Aristóteles escreveu também quando ele era mais jovem ainda. Então essas são as obras, vamos dizer assim, mais especificamente relacionadas à retórica de Aristóteles. Mas como eu falei, argumentos sofísticos, tópicos e muitos livros do órgão são complementares à arte retórica. São complementares. E aí, nesse livro Retórica Alexandre, ele aconselha as pessoas a buscar defender coisas justas, coisas racionais, coisas plausíveis, coisas exequíveis, coisas nobres. Ele vai dizendo, olha, tu és convincente, tu és persuasivo, quando tu defende o que é justo, o que é legal, o que é apropriado, o que é nobre, o que é prazeroso, o que é exequível, o que é necessário. A persuasão não é querer convencer as pessoas do que é errado. Aristóteles disse que o orador não pode fazer isso, o orador tem que ser responsável, não pode enganar os seus ouvintes, levando a erro. O orador ele tem que ser preciso naquilo que ele fala, naquilo que ele argumenta. E aí, quando Aristóteles escreve esse livro, ele já escreve como dono de sua própria escola, e ele vai, de alguma maneira, negar muitas coisas que Platão dizia da retórica. Que Platão, para Platão, a retórica era uma manipulação do auditório. Para Aristóteles, a retórica era um engodo.
que a retórica só servia para manipular as massas, era um conhecimento do povo, era um conhecimento do populacho, que não servia para os filósofos, que não servia para entender a verdade, que o verdadeiro conhecimento era a dialética, que levava o homem a acender o mundo das ideias. Então, acabava com a retórica. E é assim que está lá em Gorgias, que é um livro que Platão escreveu. Gorgias ou da retórica, onde ele critica a retórica nesse sentido. E aí, Aristóteles vai dizer exatamente o contrário. Não, a retórica ela tem seu valor, ela tem a sua importância e ela é um conhecimento útil. Porque a verdade e a justiça podem ser destruídas num debate pela mentira e a injustiça. E não deveria ser destruída. Aristóteles vai dizer. Porque por natureza, aí vem novamente a citação por natureza. Eu gosto muito desse tipo de citação. Por natureza, a verdade e a justiça são mais poderosos, são mais fortes. Então, como é que a verdade e a justiça, por natureza, sendo mais fortes do que a mentira e a injustiça, elas venceriam num debate? Por causa da incapacidade do orador? E isso seria digno de censura. Então, a retórica é útil, porque ela precisa das armas da retórica para ela ser, para a verdade muitas vezes ser evidenciada, para a verdade ser defendida, para a justiça ser exposta. Nós precisamos de um orador que tenha talento, de um orador que saiba se expressar, de um orador que saiba usar as armas da persuasão para fazer valer o poder natural da verdade e da justiça, que naturalmente são mais fortes. Então ele vai dar essa grande, vai colocar essa grande lição para Platão. Ela é útil e ela deve ser estudada e ela deve ser dominada por políticos, por filósofos, porque ela também pode ser usada para praticar o bem. Isso é algo essencial na retórica, essa ideia que eu estou trazendo para os senhores, da utilidade da retórica. Continuando aí, porque nós vamos ter o momento certo para cada exposição do que nós estamos dizendo aí. Então ele reabilita a retórica. Aristóteles reabilita a retórica. O que quer dizer isso? Ele torna a retórica de valor novamente. Porque com Platão e Sócrates, a retórica tinha sido jogada na lama, praticamente. E Aristóteles vai juntar, é como se tem aquela imagem dos hindus, né? Que a flor de lótus nasce na lama. É como se Aristóteles recolhesse essa flor de lótus da própria lama jogada por Platão e dissesse, ela tem importância, ela tem valor. Mas, ao mesmo tempo, ele vai ser influenciado por Platão, quando Platão diz que a retórica tem que estar a serviço da justiça, da verdade, do bem, da ética, da virtude. Isso ele vai aproveitar, tudo isso. Tudo isso Aristóteles defende, tudo isso Aristóteles disserta na retórica. E ele vai repreender os sofistas, porque, segundo ele, os sofistas não tinham compromisso com a verdade. Os sofistas reduziu tudo ao mundo da linguagem, da palavra, separava a essência das palavras e usava para manipular. Claro que não eram todos sofistas que faziam isso. Nós sabemos que teve uns sofistas que fizeram isso. Uns sofistas que degeneraram a arte de falar em público. Degeneraram. Mas tem os grandes sofistas, os primeiros sofistas, como Protágoras, como Gorgias, como Pródico, foram homens extremamente honrosos, homens extremamente éticos. Mas aquela arte foi degenerada por outros sofistas, como Eutidemo, o seu irmão Dionisodoro, que era o sofista. Inclusive, Platão vai escrever um livro sobre eles dois, chamado Eutidemo. É onde ele critica, onde ele expõe como eles usavam a arte como uma forma de vencer um debate, como tem aquele livro do Schopenhauer, né? A arte de vencer um debate sem precisar ter razão. Então ele critica ao mesmo tempo os sofistas, mas ele vai dizer, olha, o que eu vou pegar aqui dos sofistas é essa percepção do valor da arte retórica que Platão não teve, que Platão não tinha. Ela é valorosa, ela é importante, ela é um conhecimento útil para a gente viver em sociedade. E aí entra o que o Denis falou. É uma síntese entre, uma conciliação entre Platão e os sofistas, a retórica de Aristóteles. E como eu falei, pelos livros citados, pelas obras que ele leu, é um homem de grande erudição. Olha,
senhores e senhoras. Professor Eliseu, aqui dentro desse livro tem tratados de poesia, minis tratados de poesia. A retórica. Aqui dentro nós temos mini tratados de poesia, minis tratados de política, minis tratados de direito, minis tratados de psicologia, de tão rico que é a arte retórica, de tão abrangente que é a arte retórica, ao precisar desses outros saberes. Renato Barilli, que é um estudioso da retórica, ele vai dizer isso. Existem pequenos tratados dentro do tratado a retórica, de política, de jurisprudência, de psicologia, de moral, de economia, mostrando a vocação intelectual do bom retor, que não deve desconhecer as ciências humanas. O homem que se expressa bem, o homem que fala bem, o homem que investiga a retórica, ele vai beber da fonte da história, está aqui o professor Carlos, que é o professor de história, ele vai beber da fonte. É um conhecimento importante, como Marco Túlio Cícero dizia, a história, Maquiavel mais na frente vai dizer também que a história é um conhecimento importante para o político, ele vai beber na fonte da filosofia, ele vai beber na fonte do direito, ele vai dominar outras ciências humanas, a pedagogia, a educação, ele tem uma perspectiva ampla das ciências humanas, e que era por isso que a retórica era chamada na antiguidade de rainha das ciências. Soberana das ciências humanas. Porque ela como que coordenava esses tipos de conhecimento, professor Renato. O livro desse aí que eu peguei faz muito tempo. Ele veio junto com a Constituição de Atenas. Fala alguma coisa sobre essa questão também de Aristóteles nas leis? A Constituição de Atenas é Aristóteles falando de como foi constituído a cidade de Atenas. Como ela foi governada ao longo do tempo. Como as leis foram surgindo, como Solon governou, como outros líderes governaram Atenas, como Péricles governou. Ele vai narrando as leis que foram surgindo, como era governada Atenas. O livro é chamado Constituição de Atenas. É a única constituição que sobreviveu de 152 que ele teria estudado. Olha quantos livros nós não perdemos. Tinha a Constituição de Esparta, tinha a Constituição de outras cidades. 152, Aristóteles dissertou. Só chegou para nós Constituição de Atenas, que é um livro importante para o orador político. Ele vai dizer assim, o Olímpio, que o orador político ele tem que entender das formas de governo. Hoje os nossos políticos só entendem de emenda parlamentar. Vou levar uma emenda de 1 milhão, levar uma emenda de 5 milhões. Não sabe o que é. Não sabe o que é democracia, não sabe o que é aristocracia, não sabe o que é oligarquia, não sabe o que é monarquia, porque não sabe o conceito de república, não sabe o conceito de parlamentarismo. Para o orador político argumentar bem, ele tem que ser um homem de Estado, ele tem que conhecer política, ele tem que conhecer as formas de governo. Por isso que nós temos tantos políticos medíocres no Brasil, que são incapazes de entender como se organiza um Estado, que são incapazes de entender o valor de uma Constituição, como os que são incapazes de entender a história política de um povo. Eles vivem no seu mundinho de vícios, de benesses, de emendas e desses comportamentos políticos. E nós hoje carecemos de estadistas no Brasil, carecemos de estadistas no Acre. Em todos os cantos nós carecemos de estadistas. Vai perguntar, por isso que muitas vezes são manipulados. Não sabe a repercussão que uma lei vai ter, porque ele não está ciente do que é, de para quem vai servir aquela lei. Vai servir para quem? Para interesses da oligarquia? Vai servir para interesses do povo? Vai servir para interesses de grupos políticos? Para quem é aquela lei? Quem está por trás daquela lei? Por isso que o orador, quando domina essas formas de governo, ele vai entender a que tipo de pessoa está servindo quem na República. E ele vai dizer claramente isso, que o orador político precisa dominar as formas de governo. E um dos livros melhores para a gente entender isso é um livro chamado As Formas de Governo, de Norberto Bobbio. Muito bom, que ele pega lá da Grécia Antiga e vem explicando para nós direitinho essas formas clássicas de governo. Democracia, oligarquia, aristocracia e monarquia.
Democracia é governo do povo. A oligarquia é governo dos ricos. A aristocracia é governo dos melhores. E a monarquia é governo de um só. Eu tenho dito, eu até falei nas redes sociais um dia desses, que eu defendo uma democracia aristocrática. É uma democracia do povo. Mas é o povo se capacitando de tal maneira que escolhe os melhores para governar. Que escolhe os melhores para legislar. Que escolhe os melhores para dirigir o Estado. Eu falo aristocracia no seu mais original sentido. O governo dos melhores. Não é do dia para a noite, porque nós vamos precisar de educação, nós vamos precisar de cultura, nós vamos precisar de esclarecimento, nós vamos precisar de investir tudo que nós podemos investir na educação política, moral do nosso povo, no esclarecimento. Tirar o povo da pobreza, tirar o povo das necessidades, para que fora das necessidades materiais, das necessidades de comer, vestir, a pessoa possa ter tempo pelo menos para pensar, pelo menos para examinar, pelo menos para estudar um candidato e escolher aquele que será melhor para administrar a coisa pública. Então, essa é a parte aqui que nós tínhamos reservado aí para falar um pouco do perfil de Aristóteles e de uma forma geral das obras de Aristóteles. Agora, como eu falei para os senhores... Sim, Renan. Sanderson, acho que caberia nessa parte. Eu tive uma aproximação muito grande com Aristóteles, porque Aristóteles é o pai da educação física. Uhum. Ele trabalhou a partir do verbo grego, que significa mover. Então ele trabalhou o movimento dos animais e a partir daí ele criou um tratado maravilhoso, né? Que eu já até escrevi alguma coisa sobre ele, coloquei no nosso grupo uma época, coisa bem complexa, inclusive em inglês, que é o Hashbook dos Doutores. Uhum. Isso, porque... Lembro sim, porque exatamente isso revela o perfil enciclopédico de Aristóteles, que ele foi para a filosofia, ele foi para a moral, ele foi para as ciências, ele foi para a botânica, para a zoologia, por causa da sua mente ampla, né? E os conceitos que ele utilizou à época, né, no seu motor muscular, como era o nome do livro dele, ainda hoje são amplamente utilizados na cinesiologia moderna. Exatamente. É a atualidade de Aristóteles, né? Muitas coisas desatualizaram porque a ciência avançou, mas muitas coisas permanecem ainda reais. Grato aí, meu amigo, pela lembrança. Então vamos ver aqui os tópicos essenciais da arte retórica de Aristóteles, do livro. Como eu falei para vocês, isso aqui é um ano de estudo. Estou tentando aqui, nesse simpósio, apenas trazer um pouco da compreensão do que ele trata aqui. Tão rico é a matéria estudada por Aristóteles. Esse livro, aqui hoje nós conhecemos por livro, mas antigamente hoje nós conhecemos por capítulos, mas antigamente eles chamavam de livros. Esse livro ele é constituído por três livros, livro 1, livro 2 e livro 3. Então são três partes, vamos dizer assim, que a gente chama. Então nós temos três livros dentro da retórica. O primeiro livro, ele vai iniciar dizendo algo que eu já falei algumas vezes. Nós naturalmente, olha onde vem naturalmente de novo aqui. Nós naturalmente exercemos no nosso dia a dia a retórica. Todos nós, seres humanos, por termos o dom da linguagem, exercemos a retórica e a dialética. Porque todo dia nós estamos acusando, todo dia nós estamos defendendo, todo dia nós estamos argumentando, todo dia nós estamos persuadindo, ou lá dentro de casa, ou na rede social, agora que é mesmo nas redes sociais. Não sabe nem se fundamento tem, mas a gente está lá respondendo e criticando e compartilhando fake news às vezes. Então, mas está lá o homem argumentando e persuadindo todo tempo. Aí ele vai dizer o seguinte, a diferença é que uns fazem isso porque é da espontaneidade da natureza do ser humano, então todos nós fazemos isso. Outros já fazem porque eles são vereadores, professores, são profissionais da palavra, tem que usar de alguma maneira. Então, pelo hábito, eles já vão adquirindo ali a manha de falar, a manha de dizer alguma coisa, né? E um terceiro grupo é aquele que estuda a arte retórica. Ele se beneficia porque já está nele, porque ele também exerce algum cargo ou no judiciário, ou na política, ou como professor, e também porque ele está estudando. Então, ele se beneficia triplamente. Porque está nele, ele exerce e ele estuda. Então os melhores, com certeza, serão esses que têm esses três benefícios favoráveis a ele,
Então a dialética. A dialética ela é mais do diálogo que a gente usa no nosso dia a dia. Quando a gente fala para o público, a gente já usa mais a exposição, a retórica. Então são coisas muito próximas à retórica da dialética. Eu costumo dizer que a dialética é a parte argumentativa do orador. Às vezes eu estou falando aqui, tem a introdução, eu não estou argumentando ainda, estou conquistando o público, estou querendo a simpatia do público, estou querendo que o público goste de mim, fazer com que o público goste de mim, afastando algumas prevenções que algum outro possa ter do orador. Eu não estou argumentando ainda, estou ainda conquistando. Aí lá no final, eu vou também mover as paixões para tentar ter o auditório do meu lado. Mas vai ter um momento da minha fala que eu vou ter que argumentar, que eu vou ter que defender, eu vou ter que refutar, eu vou ter que provar, eu vou ter que ser dialético, eu vou ter que ser amplo. Esse pensa assim, mas eu discordo por isso. Outros podem pensar assim, mas eu discordo por isso. Está aqui a prova. É o trabalho argumentativo do orador. A dialética é o trabalho de argumentação do orador. Seja na defesa no tribunal, seja na defesa de uma lei, seja o professor querendo debater uma ideologia, uma teoria política, ele vai chegar ao momento de ter que demonstrar para o povo do que ele está falando é plausível e é persuasivo. Então ele fala isso no livro 1, ele fala que a retórica é uma arte, Platão diz que não é uma arte, tem nada de arte em retórica, arte é uma empiria. O que é isso? É uma prática. Todo mundo faz, não tem arte nenhuma aí, negócio de falar, argumentar. Platão destronava a retórica. É igual fazer comida, cozinhar. Não tem arte alguma para Platão. Todo mundo vai lá, bota um... Segundo Platão, né? E hoje até nós sabemos que tem a culinária como arte, né? É muito diferente de quem só bota o arroz lá no fogo e quando a gente vai comer, o bicho está grudando na parede, aquelas coisas todas. Tem uns que é um alhozinho soltinho, com azeite, uma coisa deliciosa para comer com ovos caipira. Né? Então... Platão vai dizer, não, não é só isso aí, Platão, empiria. Isso é uma parte, empiria porque todo mundo é empírico, todo mundo pela experiência a gente pratica. Mas tem outra dimensão, ela pode ser estudada. Por que é que fulano consegue convencer melhor do que o Beltrano, Francisco? Aristóteles diz que isso é objeto de um estudo. Isso é objeto de uma arte, isso é objeto de uma ciência. Então eu tenho que examinar por que é que fulano... convence melhor, porque que fulano é melhor, porque fulano é um líder maior, isso aí é objeto. Isso a gente observando, a gente vai conseguir transformar aquele conhecimento, aquela empiria que está no ser humano em conhecimento, em arte. É isso que a retórica é. É a experiência, a espontaneidade, a prática do ser humano transformada em arte, em estudo, em conhecimento, em ciência, em técnica. É isso que é a retórica. E quando o homem conhece isso, claro que ele vai falar melhor de quem só fala pela prática ou só fala porque é da natureza dele falar. Claro que ele vai usar as técnicas melhor para convencer. Então ele explica isso, ele fala da utilidade da retórica, que eu já falei, ele diz textualmente que a retórica é útil para que a justiça e a verdade não sejam destruídas num debate. Um orador que está com a mentira... E porque a mentira não é assim, eu estou com a mentira. Ninguém diz que está com a mentira. Pessoal, vote em mim porque eu estou com a mentira. Ninguém vai chegar e dizer isso. Pessoal, eu sou um mentiroso. Então, eu quero a compreensão do Senhor, o apoio. Ninguém vai dizer isso. A mentira vai dizer que é. A pessoa que está mentindo está dizendo que é verdade. A pessoa que está sendo injusta está dizendo lá que é justo aquilo ali. Ele não vai dizer, pessoal, eu quero o voto de vocês porque isso é injusto. E o injusto é muito melhor do que o justo. Ninguém vai dizer isso. Então eles se apresentam defendendo a verdade, eles se apresentam falando a justiça. E aí precisa do orador desmascarar falácias, argumentos falsos, para que a verdade não possa ser destruída, acanhada, por causa de um orador hábil, falacioso. Eu não digo sofista, porque como os senhores sabem, eu não uso essa palavra para denegrir a pessoa, um sofista, ou isso é um sofismo. Eu não faço isso em respeito aos sofistas. Eu uso mais o argumento falacioso, capcioso, ou até o que Aristóteles mesmo fala, um paralogismo. O que é um paralogismo? É um raciocínio desviado, para, desvio. Logismo, raciocínio. É um paralogismo, é um raciocínio desviado. É contrário ao silogismo. O paralogismo é desvio do raciocínio correto. Então a gente pode chamar de paralogismo, raciocínio falso, argumento capcioso. Eu acho melhor, em respeito aos sofistas, porque hoje a gente conhece mais do que eles foram, né? Então ele fala da utilidade da retórica e Santo Agostinho lá na frente vai dizer também. Olha, padres,
Os senhores acham que nós não temos que aprender retórica? Quer dizer que os maus, os pecadores, cheios de habilidades no falar, conquistam o povo e nós não temos capacidade de convencê-los do valor da virtude, do valor da conversão, do valor do reino de Deus por incapacidade nossa? Santo Agostinho, mais lá na frente, 700 anos depois de Aristóteles, vai usar o mesmo raciocínio para convencer a igreja de que a retórica dos pagãos era útil para os cristãos. Era útil para os cristãos. Então a retórica por meio de Santo Agostinho entra dentro da igreja. Aí nós vamos ter grandes pregadores, grandes padres, grandes oradores dentro da própria igreja. Porque se não tivesse entrado, como é que os cristãos teriam que convencer as pessoas que o paganismo não era algo interessante, algo bom, como eles tiveram que dar o combate com a filosofia grega? Então é nessa parte desse livro. Aí ele dá a definição da retórica. Por isso que eu digo para os senhores que eu leio várias traduções para escolher a que mais me agrada. A tradução que mais me agrada da definição de retórica é deste livro que eu gravei, Antônio Pinto de Carvalho. Tem coisas que a gente tem que gravar. Tem conhecimentos que a gente tem que gravar, colocar na memória e usar quando precisa. Frases, por exemplo. Quando Aristóteles diz assim, definindo retórica, é a arte de ver teoricamente o que em cada caso é capaz de gerar persuasão. Aí quando eu vejo uma definição dessa, eu digo, é um gênio. É a arte de ver mentalmente, teoricamente. Quando eu falo teoricamente, eu estou falando mentalmente. O que em cada caso é capaz de gerar persuasão. O faro retórico do orador é tão grande que ele sabe como tem que tratar as pessoas, por onde ele tem que começar, quais os argumentos que ele vai ter que defender, aonde é campo minado, aonde é campo que ele pode transitar, se a causa é boa, se a causa é ruim, se vale a pena entrar no combate, se não vale. Porque ele tem a capacidade, antes de falar, de ver mentalmente Oliveira. Aonde é que ele vai entrar? O que ele vai dizer? O advogado, quando pega uma causa para defender no júri, se ele tem essa capacidade retórica, ele já percebe. Opa, encontrei um ponto aqui. Isso aqui eu vou me apegar nisso aqui. Isso aqui é capaz de convencer os jurados. Posso até não convencer, mas isso aqui vai dar uma boa tese. Eu não vou falar absurdos. Eu não vou ser ridicularizado perante as pessoas. Isso aqui é uma tese, vou dar trabalho. Então ele se apega naquilo que ele percebeu que era capaz, Jesus, de convencer. Olha que grande genialidade. Capacidade de ver teoricamente o que em cada caso é capaz de gerar persuasão. Mas isso não é só pro tribunal, não. Isso não é só pro tribunal. Se eu estou falando ali com o Mateus, eu tenho que ver o que é, no caso do Mateus, é capaz de persuadi-lo. Qual o conselho que eu vou dar? O que é mais condizente com ele? Da onde ele veio, quem ele é, o que ele estuda, o que ele gosta, o que ele pensa? Às vezes, uma forma de falar com ele é diferente de uma forma de falar com Caleb, de falar com Oliveira. Então, o orador, ele não é. Ele sabe aconselhar, ele sabe desaconselhar, ele sabe persuadir, ele sabe dissuadir. Porque ele vê em cada caso o que é capaz de gerar persuasão. Isso é uma definição que a gente tem que ser. Está sempre gravada na nossa memória quando o nosso objetivo é persuadir alguma coisa. Eu estou vendo o que é capaz de gerar persuasão ou vou entrar destrambelhado no meio de todo mundo e falar o que me vier na telha? Nas primeiras palavras a gente já conhece quem é orador e quem não é. Forma de saudar, forma de tratar as pessoas. O orador é um homem muito diplomata, o orador é um homem delicado, é um homem muito respeitoso com o seu público. Porque ele depende do assentimento das pessoas, da atenção das pessoas. Uma das armas da persuasão, que depois nós vamos falar um pouco do... Que armas da persuasão, para usar a expressão aqui de Roberto Cialdini, psicólogo, PhD em psicologia social, é a afeição. O orador ele precisa ter a afeição das pessoas, a simpatia das pessoas. Por isso, de alguma maneira, ele tem que ter uma personalidade agradável. Uma personalidade agradável no trato, na atenção, no respeito. Aquela pessoa que já entra falando sem respeito, desrespeitando todo mundo, contrariando de cara, antagonizando de cara. Não, o orador, ele é,
ele é como um rio, ele vai contornando ali os obstáculos e ele vai se adaptando até chegar no objetivo maior dele. Essa maleabilidade, essa flexibilidade é natural do orador. Quando eu falo orador, inclua tudo. Professor, advogado, político, jornalista, escritor, todo aquele vendedor, todo aquele que quer persuadir alguém. Padre, pastor, mestre, guru, todo mundo. Claro que é um tipo diferente de oratória. A oratória lá do júri é muito diferente da oratória, vamos dizer, de um parlamento. É muito diferente da oratória num púlpito de uma igreja. Aristóteles vai dizer que é difícil ser bom em todos os tipos de oratória. Já Cícero vai discordar um pouco dele. Ele vai dizer que o orador perfeito é aquele que sabe lidar com todo tipo de oratória. E Cícero é um deles. Isso é o orador perfeito. E Cícero vai dizer o seguinte: eu nem sei se existe esse orador perfeito, mas pelo menos é um ideal a ser buscado. Será que o orador que sabe fazer júri, ele sabe fazer um discurso no parlamento? Será que ele sabe fazer uma pregação na igreja? Nem todos sabem. Mas tem oradores mais perfeitos, tem oradores mais trabalhados que conseguem desenvolver em todos os púlpitos a qual ele é chamado. Como um professor, como um estudioso, ele desenvolve em todos os setores. Então, isso é no livro 1. É no livro 1 que ele vai falar dos três meios de persuasão. Isso é a alma da retórica. Isso é, vamos dizer, a essência da retórica de Aristóteles. Os três meios de persuasão. O logos, que os senhores já ouviram falar. Mas isso é coisa para a gente estudar a vida toda, né? O Aristóteles fala do logos, do ethos e do pathos. O logos é o raciocínio. O ethos é a prática do orador. E o pathos é as emoções. Pronto, já sei o que Aristóteles está falando. Isso é um universo, meus amigos, que tem dentro disso. Um universo. Para a gente saber o que é o Logos. Mas, em síntese, o Logos é a capacidade do orador demonstrar o que está falando. É uma demonstração baseada em provas, baseada em fatos. É uma demonstração lógica. Aristóteles vai dizer o seguinte: nós tendemos a acreditar naqueles que nos demonstram a verdade de algo. Nós tendemos, naturalmente, lá vem de novo, naturalmente. Ele disse: naturalmente, nós tendemos a ser persuadidos por quem nos demonstra alguma coisa. Está aqui a verdade, está aqui a prova, está aqui isso aqui. Nós tendemos a fazer isso. Por isso que, com esse fundamento, é que ele vai dizer que a verdade e a justiça são mais fortes do que os seus contrários. Então, isso é o Logos. Hoje, nós temos uma grande carência de oradores que têm a Logos. A maioria está aí na internet querendo despertar as emoções do público, vender. As fake news causam emoções, a pessoa vendo uma fake news daquela dali, chega em movimento as paixões ideológicas dela, as paixões religiosas, as paixões ocultas do ser humano. Toca mais nas emoções. Mas o orador lógico, ele prioriza esse valor retórico. E o que é o ethos? Hoje as pessoas dizem assim: oratória sem ética. Mas a oratória sempre nasceu ligada à ética. Não existe esse desvinculamento entre ética e retórica na ciência retórica, desde o início dos seus tempos. A pessoa que fala isso é porque desconhece. A ética tá relacionada à própria história, à própria retórica. Por quê? Porque as pessoas tendem a acreditar nas pessoas honestas. Tendem a acreditar naquelas pessoas que passam confiança para ele. Então, isso é o ethos, é a credibilidade, é a reputação. Tanto da vida do orador, que hoje é mais fácil conhecer a vida dos oradores, é mais fácil conhecer a vida de uma pessoa, porque hoje está aí as redes sociais, as pessoas se revelando, as pessoas dizendo, os currículos, etc. Hoje é mais fácil conhecer. Na época lá de Aristóteles não era tanto, porque não tinha isso tudo que nós temos hoje. Então, o orador tinha que construir pelo discurso o seu ethos. Não é dizer: eu sou bom, eu sou melhor, eu sou conhecedor. Não, ele vai construindo o seu ethos de uma maneira sutil. Ele vai construindo o seu ethos de uma maneira que a pessoa diga: rapaz, essa pessoa eu posso confiar. A pessoa, quando diz assim: olha, eu dediquei 20 anos a estudar esse livro. Estou com 20 anos lendo esse livro, estou aprendendo. É um livro assim que eu já li
quatro vezes esse livro aqui. Eu quero falar um pouco deles. Ele está construindo o ethos dele. Ele não está dizendo que ele é bom, ele está dando uns fatos. E a pessoa, então, eu posso acreditar nesse cidadão, porque ele está estudando, ele já leu, ele já releu, ele se dedica, ele vive aí isso que ele está dizendo. Então ele vai construindo a sua autoridade, que é outra arma da persuasão de Cialdini. A autoridade no que fala. Por isso que eu critico o livro, não é pelo valor desse livro, é porque ele não cita coisas que já são reveladas pela retórica antiga há muito tempo. Eu vou mandar até um e-mail para ele, que ele disponibilizou um e-mail aqui. Eu vou dizer para ele, rapaz, na próxima citação tu dá pelo menos coloca lá pelo menos na bibliografia tu Aristóteles, porque eu tenho certeza que tu é um PhD em psicologia social, tu deve ter lido. Pelo menos isso, abrilhanta um pouquinho, pelo menos cita Aristóteles aí no teu livro, que fica mais bonito. Porque essas coisas que ele revela aí, já existem na retórica antiga, mas não estou desvalorizando o livro, nós vamos fazer um simpósio só sobre esse livro aqui, porque ele é um livro de muito valor. Muito valor, um livro atualíssimo. Mas eu vou mandar um e-mail aí para ele, eu estou preparando um e-mail que ele vem em quando coloca aí o que as pessoas mandam para ele, vamos ver se ele vai colocar isso aí numa próxima edição. Então esse é o livro primeiro, o Ethos, o Logos e o Pathos. O que é o Pathos? É as paixões. Aristóteles, ele não falava disso. Porque ele é um racionalista. Aristóteles é um cientista. Aristóteles é um filósofo. Ele fala porque ele é um... Exatamente porque ele é um homem comprometido muito com as coisas. Com o que ele escreve. Então como é que ele poderia ignorar que na retórica as emoções não podem ser deixadas de ser estudadas? Porque não é só a razão que influencia, nós sabemos disso, que não é só a razão que influencia. As pessoas tendem a acreditar quando alguma coisa é demonstrada, logicamente. Mas, e raiva, a raiva, a ira, o ódio, a inimizade, a amizade, a vergonha, a inveja, o orgulho, a cólera. Tudo isso, conforme o auditório sente, ele vai modificando a decisão dele. Se um jurado começa a ficar com raiva do réu, porque o promotor pintou o capiroto naquele cara ali, é muito difícil o cara com raiva absolver aquele cidadão. Então, claro, o promotor mostrou as provas lá, mas aí ele aproveitou e botou o pato junto com o Logos e cravou unhas e cravou dentes, como eu disse. Uma vez eu estava fazendo um juro com uma promotora, ela ganhou de mim, aí ficou tão feliz que ela disse, cravei unhas e cravei dentes. Eu disse, isso não é um ser humano, isso é um animal. Então, tem isso, né? Tem isso. Então, ele fala aí do Logos, do Ethos e do Pathos. O Logos, como eu falei para os senhores, ele é usado mais na argumentação, na parte argumentativa da retórica. O Pathos, ele é usado mais no final, quando você mobiliza as emoções dos seus ouvintes. Mas ele pode ser usado no decorrer também. Mas o lugar mais adequado de usar o Pathos é ao final do discurso. E o local mais apropriado para usar o Ethos é no início do discurso. Porque eu estou conquistando o público, fazendo com que ele me conheça. Por isso que se lê o currículo das pessoas, né? Tem uns aí que quase não acaba lendo os currículos das pessoas, tal, aquilo é construindo o ethos. É o ethos. Mas às vezes quando o cara vai ouvir, o cara não abre a boca, é doutor não sei das quantas, mas ninguém entende nada, parece que está falando para ele só ali para cumprir tarefa e coloca lá no currículo que ele apresentou um simpósio lá no, na semana não sei da onde, ninguém entende nada do que o homem falou. Né? Não tem o que Aristóteles mais na frente vai estudar, que é o lex, a expressividade, a teatralidade, a representação. Então, isso ele vai falar longamente, né? Toda a retórica de Aristóteles gira em torno disso, dessas três palavras. Toda a retórica de Aristóteles, do primeiro ao último livro, Logos, Ethos e Pathos. Ele está sempre recorrendo. E ele vai dizer assim do Logos, ou melhor, do Pathos. O Pathos, as paixões ou as emoções, são elementos que, ao entrar no espírito do homem, faz com que eles modifiquem os seus juízos, ou seja, seus entendimentos, sua forma de pensar as coisas. Claro que não é uma invenção, o orador não tem que inventar sentimentos onde não existem, porque senão ele estaria sendo artificial, entendeu? Aristóteles diz, não adianta inventar sentimentos, emoções onde não existem. Agora, se aparecer, ele tem que aproveitar.
Porque ele, aí ele explica, porque a artificialidade não é persuasiva. O que é persuasivo é a naturalidade. Se dentro de uma situação de defesa, de acusação, de persuasão, aparece, surge emoção, o orador ele precisa ser perceptivo para aproveitar. Se ele viu que aqueles ouvintes dele começaram a ter compaixão por uma pessoa que ele está defendendo, aí é que ele aproveita aquela compaixão, ele amplia com talento para que os jurados comecem a gostar do réu. Aí ele começa, o jurado geralmente tende a penalizar com uma pena menor, tende a absolver, porque se compadecer, o homem tem uma filhinha de 2 anos, rapaz, vai ficar sem assistência, não sei o quê, ele vai, ou não teve como estudar, um homem trabalhador, rapaz, aquilo foi uma... Aí o jurado começa a gostar da pessoa e diz, aquilo não foi nem um crime, aquilo ali foi tipo um erro, que todos nós estamos sujeitos, porque a emoção começa a dominar o julgador e ele começa a ver aquilo ali não mais como um crime hediondo, mas como um erro que estaria sujeito todos nós a praticarmos. Então ele já tem a tendência a decidir melhor. Tudo isso o orador vai percebendo. Essa semana passada, eu na inauguração da obra, eu fiz isso aí, um discurso defendendo o nosso governador Toneiro Inocente, o pessoal da Globo. Pois é, a capacidade. Dependendo do ambiente do auditório, a pessoa aproveita essa situação e usa, né? Então ele vai falar dos três meios de persuasão, logos, o ethos e o pathos, os três gêneros de retórica, deliberativo, judiciário e epidídico. Os senhores também já vêm falando isso. São os três gêneros de oratória. O que é o gênero deliberativo? É o gênero político. É o gênero dos parlamentos. É o senador, é o deputado, é o vereador. É uma reunião de condôminos para decidir uma lei, um regulamento. Tudo é a natureza deliberativa. É uma reunião de uma associação, de uma academia, tentando definir seu estatuto e coloque em aprovação. Tudo isso a natureza é deliberativa. Porque está deliberando sobre o futuro. Nós vamos criar essa lei para espera que ela funcione dessa maneira. O discurso deliberativo ele se volta para o futuro. As leis, né, o orçamento, tratados de guerra, né? O gênero judiciário que se volta para o passado. Quando nós estamos julgando alguém, nós estamos voltando os olhos para onde? Para o passado. Se aconteceu, se não aconteceu. E se aconteceu, qual o grau de culpa? E se aconteceu, qual é o crime realmente que a gente pode enquadrar? Que é o que nós chamamos de estados da causa. O advogado, quando pega uma causa, ele tem que ter consciência do estado da causa. Qual é a minha defesa? É uma defesa que eu vou negar? É uma defesa que eu vou dizer que o enquadramento jurídico é outro? Ou é uma defesa que eu vou tentar diminuir a pena? O que é que eu vou fazer? São estados da causa, tá? Então, o gênero deliberativo se volta para o futuro. O gênero judiciário se volta para o passado. E o gênero epidídico se volta para o presente. O que é que nós estamos fazendo aqui? Falando de algo atual. Nós estamos falando de um livro lá do passado, mas nós estamos aqui para prestigiar um conhecimento, para aplaudir um conhecimento, para louvar um conhecimento. E é muito mais fácil eu estar falando aqui para os senhores, porque os senhores já vêm com um conhecimento prévio sobre a retórica, já são membros da Escola de Atenas, estão receptivos para me ouvir. Então é o gênero epidídico, é o gênero educativo. O pastor, quando está pregando, é um gênero epidídico. O professor, quando está ensinando, é um gênero epidídico. É um gênero de instrução. Então é um pouco diferente. Qualquer tipo de oratória, se nós quisermos, nós incluímos entre esses três gêneros. Tem a retórica militar. É um gênero epidítico. Louva a honra, louva a guerra. Está aí atualmente a Rússia invadindo, matando todo mundo, lá na Ucrânia. Tem uma retórica militar ali para convencer, né? A Ucrânia, ninguém de 18 a 60 anos sai dessa pátria. Lutar favoravelmente aqui. Quer dizer, existe uma retórica em tempo de guerra. Existe uma retórica no campo militar. Existe uma retórica religiosa do pastor. Né? E quando eu digo retórica, eu estou dizendo aqui no mais absoluto sentido positivo da palavra. Eu não uso essa palavra em sentido negativo. Eu não uso. A pessoa diz, a retórica do presidente. Não, retórica do presidente. Retórica vazia. Não existe isso.
Não existe. Essa palavra hoje a pessoa diz, a retórica dele, aquilo ali é retórica. Então não conhece a retórica, porque o que é retórica que nós estamos estudando aqui? Olha a obra de Aristóteles que nós estamos estudando aqui. Olha o grau de conhecimento que ele vem trazendo aqui para nós, o que é retórica. Então não usa essa palavra retórica como retórica vazia, ou retórica de quem não sabe nem falar. Como você pode qualificar ou adjetivar uma retórica que viola todos os princípios da lógica e da retórica aristotélica? Não, Aristóteles fala de. Aristóteles usa o nome, verborragia. Verborragia. É o verbo sem nenhum fundamento lógico, ou ético, ou epistemológico do que ele fala. É apenas um falastrão. É uma verborragia. Ou é uma falácia. Outros nomes existem para qualificar uma pessoa que não tem fundamento naquilo que fala. Outra autologia, que fala absurdos, fala monstruosidades. É assim, o que se vê muito nessas questões todas, inclusive nesse discurso de guerra, é que a mentira corre solta, né? Exatamente. O fundamento que o cara diz, o cara faz. É, exatamente. Então eu não uso, como eu falo para o senhor, mas isso é a minha opção. É tipo uma opção epistemológica. Eu não uso retórica nesse sentido. Eu também não uso sofista para dizer que eles são os enganadores. Eu não uso sofismo para qualificar o argumento retórico. É uma posição epistemológica minha. E eu procuro fundamentar isso na história da retórica. Ele explica longamente no restante de todo o livro cada oratória dessa. O que é que eu vou defender na retórica política? Aquilo que é útil para a comunidade. Aquilo que é útil ou mostrar que aquilo não é útil para a comunidade. É prejudicial. É isso que eu vou demonstrar como um orador político. Se é útil, se não é útil. Isso é o principal que o político tem que mostrar. E o orador judiciário, que é mais principal que ele demonstra, se é justo ou se é injusto que ele defende. Veja que os fins, em cada tipo de oratória, é diferente. O orador político quer mostrar para a comunidade que aquilo é útil, que aquilo é benéfico para o bem-estar comum. O advogado, na oratória judicial, quer mostrar que aquilo é justo. Ou o promotor quer mostrar que é justo. O fim é outro. E na oratória epidídica, qual é o fim? De instruir por meio do louvor e da censura. Eu posso louvar um homem e censurar um homem, eu posso louvar uma ideia e censurar uma ideia, eu posso louvar um livro e censurar um livro, eu posso louvar as virtudes e eu posso atacar os vícios, os pecados. São esses valores que o discurso epidídico, ele então defende. O fim dele é mostrar que alguma coisa é bela, que alguma coisa é boa. Esse é o fim do discurso epidídico. Mostrar com uma ideia boa que um homem é bom, que um livro é belo. São fins diferentes em cada tipo de oratória. Por isso que Aristóteles vai dizer que não é fácil ser bom em todas elas. Então ele vai dissertar o livro 1 sobre tudo isso. Coisas riquíssimas que ele vai dizer sobre o útil e o prejudicial. Coisas riquíssimas que ele vai dizer sobre o justo e o injusto. Coisas riquíssimas que ele vai dizer sobre o belo e o feio, a virtude e o vício. Coisas profundas, maravilhosas, que ele diz no livro. Olha, por que o orador tem que ser um homem de conteúdo, Francisco? Eu vou defender o justo, o orador judiciário é um homem que defende o justo e o injusto. E eu não sei o que é o justo e o injusto? Não, vou ter que ler, pesquisar, entender, convencer as pessoas. Conhecer filosoficamente, politicamente, socialmente o que é o justo, o que é o injusto. Convencer a si mesmo. Olha quanta coisa tem dentro do conceito de justo e de injusto. Quantas pessoas acham que o justo é uma coisa, o outro acha que é outra? Olha o tanto de conceitos confusos que tem em torno dessas palavras. Que Perelman chamava de noções confusas. Todo mundo aqui defende a justiça. Todo mundo aqui acha que justiça é uma coisa boa. Agora, né, pergunte aqui para o Wendel, pergunte ali para o Macedo, pergunte ali para a Sâmia, qual o conceito que eles têm de justiça, que aí a confusão começa. E a mesma coisa com a verdade, a mesma coisa com o belo. Olha, tudo isso que ele tem que dominar, saber trabalhar, saber convencer, saber explanar. Ele vai fazer uma oratória política, ele tem que conhecer o que é útil, o que é prejudicial. Aí Aristóteles vai dizer, olha, para você ser um bom orador político, você tem que conhecer a história de um povo, a legislação de um povo, a cultura de um povo, os costumes de um povo, os caracteres de um povo. Olha quanta coisa um orador precisa saber
para poder ser um bom orador? Para não ser um pau-orador? Uma pessoa que pratica verborragia, como ele diz? Tem que ter conteúdo. E para eu saber o conceito de belo, o conceito de feio, quantas coisas eu não devo estudar, quantas coisas eu não devo perscrutar, quantas coisas eu não devo ter vivido para poder dominar tudo isso? Então a oratória, a retórica antiga é uma oratória conteudística. A retórica não está separada, como nós já falamos, da ética. A retórica não está separada, como nós estamos falando agora, do conteúdo. Retórica é conteúdo, retórica é forma. Eu não posso ser só conteúdo, eu não posso ter só conteúdo. Aristóteles vai dizer isso. Não basta ter só conteúdo. Aristóteles vai dizer isso textualmente. Não basta ter só o que dizer, o que falar. É preciso encontrar a forma mais adequada de dizer. Qual é a forma mais adequada de dizer para os professores, para os jovens, para as pessoas que vivem na periferia, para os mais idosos, para as crianças, para um povo civilizado, para um povo que não é civilizado? Numa universidade, qual é a melhor forma de dizer? Não basta ter só o que dizer. Por isso que retórica é conteúdo e retórica é forma. E Aristóteles diz isso toda claridade no seu livro. É preciso encontrar a forma mais conveniente para cada caso. Então, senhores, isso é o livro 1. Nós temos com quanto tempo aí, Denis? 15 para as 9. 15 para as 9. Então, nós estamos no livro 2. Ele disserta sobre as paixões. Quais são as paixões que ele vai falar aqui? Ele vai falar da cólera, da calma. Eu estando calmo, eu julgo de uma maneira. Eu estando colérico, eu julgo do outro. Não é difícil a gente entender isso. Não precisa fazer como os psicólogos fazem, né? Aqui, a pessoa calma julga de uma maneira. Porque nós colocamos um grupo aqui, de ratos, nós colocamos outro grupo de ratos aqui, e os ratos aqui foram atrás disso, outros ratos foram atrás disso. Não precisa. Tem coisas que a gente já conhece pelo intelecto, pelo raciocínio. Tem coisas que não precisa a gente fazer nenhuma experiência prática para comprovar. Precisa eu fazer uma experiência prática para comprovar que o homem colérico julga de uma maneira e o homem calmo julga de outra? Não precisa, são coisas que o raciocínio conhece, são coisas que o intelecto conhece, são coisas que a racionalidade percebe por si só. Não precisa eu fazer nenhuma digressão e nenhuma experiência para comprovar isso. Nós com raiva julgamos de uma maneira, nós calmos julgamos de outra. Como é que nós vamos mobilizar isso nos nossos juízes? E quando eu falo juízes aqui, não é só jurado nem juiz, não. Juiz é todo aquele que vai decidir o que nós estamos falando. Todo aquele que vai ter uma posição sobre o que nós estamos falando é o nosso juiz. Às vezes Aristóteles chama de juiz, dos nossos juízes. Na eleição, os eleitores. Nas eleições, os juízes são os eleitores. Aqui não é pedido que os senhores são espectadores, mas os senhores também são examinadores do que eu estou dizendo, do fundamento que eu estou dizendo. Em todos os tipos de oratório, nós temos os ouvintes que Aristóteles também chama de juízes. Então ele disserta longamente sobre as paixões, sobre a vergonha, sobre a desvergonha que ele chama. Ele vai dissertar sobre a amizade, a inimizade. Se eu sou inimigo de uma pessoa, como é que eu vou julgar? Vou ver todos os defeitos em cima dela. Se eu sou amigo, né, tem até uma frase, né? Se meus inimigos não têm defeito, eu ponho. Para os amigos, as benesses da lei. Para os inimigos, os rigores da lei. Então, tem os sentimentos de amizade, inimizade, sentimento que nós temos que despertar nos ouvintes para poder persuadi-los. Isso é imoral? Não. Não é imoral. Não é imoral. A causa que proporciona isso é a realidade que proporciona isso. O orador é que tem que estar capacitado para não deixar um aproveitador mobilizar sentimentos que não são pertinentes à causa. Porque se eu começasse a gritar aqui, me empolgar, me entusiasmar, os senhores iam sentir também. Os senhores, de alguma maneira, captam o meu entusiasmo, se eu estiver tendo, de uma causa. Agora, se eu começasse a gritar, se eu começasse aqui enaltecer de forma diferente, os senhores iam sentir a repercussão aí. Mas será que eu não estava passando do limite? Então, é até o tanto que a causa permite. Tinha a doutora Salete Maia, que eu trabalhava com ela, ela tinha uma percepção. Ela não estudava retórica, mas ela tinha uma percepção inteligente. Ela dizia: Sanderson, se as emoções vierem, aproveita.
E é isso mesmo, no júri. Se as emoções vierem, eu aproveito. Eu já aproveitei emoções assim, coisas do público chorar. De pedir um jovem para se levantar no meio do jurado, a cabeça dele está toda ponteada de coisas, né? E as pessoas se emocionarem. Se as emoções vierem, use-as. Agora, não crie, porque elas podem ser artificiais. Não crie cólera onde não comporta cólera. Então, ele fala longamente do patos, das paixões. Depois, ele vai falar que as emoções interferem no nosso juízo. Ele disserta sobre os caracteres. O que é os caracteres? São os costumes de cada pessoa. Aí ele vai de caracterizar os jovens. Olha, os jovens são alegres, são risonhos, são petulantes, acho que sabem de tudo. Ele vai caracterizar, ele vai fazer uma radiografia dos jovens. Como é que nós vamos falar para os jovens? Nós temos que conhecer qual é o perfil, os caracteres dos jovens. Nós vamos falar para os idosos? Nós temos que falar quais as características dos idosos. Às vezes a pessoa com 90 anos, o orador ali está falando planos para o futuro. O cidadão só tem 5 anos, mas às vezes pela frente, 10 anos. Ele está interessado em contar a sua história, seu passado. O passado dele é muito maior do que o futuro. O jovem não, o passado dele é bem pequenininho, tem um futuro pela frente, ele quer saber de projetos e tal, né? O jovem, os idosos, os velhos, muitas vezes são ranzinzas, desconfiados, porque já foram enganados demais. O jovem não, ainda está muito empolgado, não passaram por grandes experiências de engano, de engodo para as pessoas, então eles gostam de dar voto de confiança. Não, os velhos já são meio desconfiados com tudo, porque já passaram por muito sofrimento. Agora, os mais maduros, é o que é de bom? Ele vai fazer uma grande apologia à maturidade. Ele vai dizer que a maturidade é o que tem de bom dos jovens e o que tem de bom dos velhos. Mais cauteloso e tal. Não é nem o excesso dos jovens, nem o excesso dos velhos. É a justa medida de uma mente madura. Nós temos que conhecer o homem maduro. E ele vai falar dos caracteres dos ricos, acostumado a mandar, que são mandões, acham que o dinheiro pode comprar tudo. Então eles acham que pode comprar a ética, eles acham que pode comprar a reputação, eles acham que pode comprar a sentença, eles acham que pode comprar o juiz, ele acha que o dinheiro, para eles, é acostumado a resolver as coisas com dinheiro. Menino, deixa em paz, pega isso aqui, vai embora. 1.000 conto. Então eles geralmente são petulantes, acham que o dinheiro resolve tudo. Então nós temos que... Quais são os caracteres dos ricos? Quais são os caracteres dos pobres? Quais são vários tipos de caracteres dos poderosos, que é muito parecido com o dos ricos, acostumado a mandar, ter gente subordinada. São esses caracteres que ele vai dizer, nós estamos falando do nosso público, do nosso auditório. Ele está dizendo, conheço os auditórios, conheço o que o auditório pensa. Na verdade, ele está sendo fiel a Platão, que lá no Fedro dizia, ninguém pode ser um orador verdadeiro se não conhece a alma humana. Quando Aristóteles está falando das paixões, quando Aristóteles está falando das características, ele está revelando o quê? A alma humana. As características nossas, tendências nossas, que muitas vezes a gente atalha para poder convencer as pessoas, porque já é uma tendência humana aquilo ali, não precisa estar dissertando muito. Às vezes a pessoa acha uma coisa é cara, se eu for ali comprar isso aqui por R$5, vixe, isso aí não tem valor não. Agora, se tiver lá 50, opa, Davi, ah, vou levar. 200, rapaz, 200, eu comprei por R$200, aí ele leva. Se for R$5, rapaz, não vou levar não. É por quê? Porque a ideia de que o caro é bom e o barato é ruim. Em inglês, o barato significa, inclusive, inferior, não é nem só custo é bom, é inferior. Então, são coisas que já tem na nossa mente, que muitas vezes os persuasores usam e às vezes a gente nem percebe. E isso nós vamos debater nesse livro aí, Armas da Persuasão, de Robert Cialdini. Nós vamos examinar esse livro à luz da retórica antiga. E aí ele vai dissertando sobre os entimemas, que são exatamente esses silogismos que a gente não precisa explicar tudo dele. A menina engravidou, a menina está grávida. É muito difícil não ser de um homem, né? É muito difícil não ser do homem. Então, ela engravidou, porque ela, eu vou explicar, porque ela conheceu um homem, e lá eles tiveram relações, aí o óvulo fecundou, o espermatozoide fecundou o óvulo, e nesse processo, findou ela engravidando.
Eu não preciso dizer isso, porque está implícito que a menina está grávida, está implícito que foi de alguém, homem. Então isso são etimemas, são raciocínios encurtados. São raciocínios que se encurtam a compreensão, que eu não preciso dizer tudo isso aí. Se eu digo assim, Sócrates um dia vai morrer. Eu não preciso dizer, todo homem é mortal. Sócrates é mortal. Não, Sócrates é um homem, logo Sócrates é mortal. Eu não preciso dizer isso porque isso não é da retórica. Eu digo assim, ó, Sócrates um dia vai morrer. Todo mundo já sabe que é um ser humano, que ele é homem, que um dia vai morrer. Não precisa explicar como o silogismo formal explica. Todo homem é mortal, Sócrates é um homem, logo Sócrates é mortal. Não precisa eu agir assim em público, porque já tem coisas que estão implícitas que o público sabe, e o orador tem que saber disso. Essas opiniões que já estão implícitas no auditório, isso Aristóteles chama de etimemas. Algo até difícil que as pessoas não compreendem, mas etimemas é isso. São atalhos, são gatilhos de coisas que estão implícitas no que nós falamos. Os filhos devem obedecer os pais. Está implícito. As pessoas concordam com isso, os filhos têm que obedecer os pais. Os alunos têm que respeitar os professores. O político tem que ser honesto para administrar coisa pública. São coisas que as pessoas já aceitam. Já há um atalho, já há uma compreensão daquilo ali. E é com essas formas de argumentar que o orador vai trabalhar. Etimema significa exatamente isso. Raciocínios implícitos. Raciocínios na entrelinha, que eu não preciso estar desenvolvendo toda a sequência para chegar naquela afirmação que eu falei. Porque ali já é aceito como uma opinião aceitável. São etimemas, é algo central na retórica de Aristóteles essa expressão. Etimemas, isso é etimemas. Que está ligado ao logos. E aí no livro 3, que é o derradeiro livro, ele vai estudar o estilo. Qual o estilo que eu vou adotar para cada público? Qual vai ser a voz que eu vou utilizar? Porque ele não vai dizer que... Ele vai dizer assim, nós não podemos defender uma coisa vulgar com uma voz incompatível com uma coisa vulgar. E nem uma coisa nobre com uma voz xoxa, com uma voz sem força. O que é nobre, eu tenho que ter uma voz que corresponda à nobreza daquilo que eu defendo. Se é uma coisa rasteira, é um vício, eu tenho que ter uma voz compatível com aquela palavra, com aquele vício que eu tenho que combater. Então minha voz tem que ser adequada. A voz do orador é muito importante. Por isso que um orador, por exemplo, como o Sérgio Moro, nós estamos falando atualmente, daqui 10 anos vão estar assistindo esse vídeo e tal, nós estamos falando hoje, não, é um orador, é um político extremamente difícil de ir para frente. Pela qualidade da voz. E nós temos experiências outras, aqui mesmo na nossa região. Que a voz é extremamente importante para o orador. A voz do Sérgio Moro, que o pessoal chama de taboca rachada, taquara rachada, né? Taboca rachada, é uma voz extremamente prejudicial para ele. É uma voz que não tem ritmo. É uma voz desafinada. E o orador tem que ter ritmo, por incrível que pareça. O poeta tem que ter ritmo, o músico tem que ter ritmo e o orador tem que ter ritmo. Quando um orador aparece sem ritmo, a gente já sente logo. Está faltando alguma coisa, está faltando o que é o ritmo? É a fluência natural. Se ele está falando de coisas nobres, o ritmo é o tronqueu. Agora tem coisas que às vezes fala, coisas que não têm essa importância toda, a pessoa fala como se estivesse correndo. Né? Se a gente fosse analisar a retórica de todos no Brasil, a gente poderia identificar cada tipo de orador. Por exemplo, a oratória do filósofo que faz sucesso no Brasil, de Clóvis Barros, né? É uma oratória muito avexada, é uma oratória que parece que ele está correndo todo tempo com jeito. Nem sempre é adequado, necessário, mas é o estilo dele. Mas nem todo assunto precisa da pessoa estar todo tempo com gesto que acompanha aqui tudo. Não, ele pode dar uma paradinha na mão dele. Ele pode dar, fazer um silêncio, tomar uma aguinha. Ele pode dar um silêncio entre as palavras. O Cortella já é um estilo mais diferente, já é um estilo mais até coloquial. O Karnal já é um estilo até mais coloquial e até porra demais coloquial. Então cada orador tem o seu próprio estilo, mas a gente tem que ver se nosso estilo não está muito excessivo, se a gente não tem que aperfeiçoar aquele estilo.
Porque é o estilo que vai depender de cada público. Quanto mais a multidão, mais o estilo é exagerado. Porque a multidão não pensa. A multidão não quer saber de pensamento. É tanto que, que a maioria das pessoas assim, muito incultas assim, no meio da multidão, acha que o orador melhor é aquele que está fazendo mais barulho, mais gesto. O Aristóteles vai dizer isso. Se falar um cara lá academicamente, meu povo, é uma alegria estar aqui. A política eu entendo, como Aristóteles falou lá na Grécia, que é o bem-estar comum, todos nós da nação. O cara, 20 mil pessoas no palanque. O cara não quer nem saber aquilo ali. Aí vem outro aí, a dona Carminha que mora naquela casa ali. Hoje eu fui lá na casa dela, tomei um café, o café bom. O povo identifica o orador como esse aí do café. Então, a cada estilo... A cada estilo, a cada momento, um estilo diferente. E o orador, ele é maleável para poder se adaptar a isso. Então, ele vai falar o estilo apropriado a cada caso, a voz apropriada a cada caso. Tem um estilo sublime que ele fala, tem um estilo médio e um estilo simples. O estilo sublime, vamos dizer que é um estilo de um grande comício, de uma grande causa na justiça. O estilo médio é o estilo de um palestrante, é um estilo realmente médio, é um estilo que tem ritmo. E o estilo simples, muitas vezes, é o estilo dialógico. Eu vou conversar aqui com o Eliseu, vou conversar ali com a Lipe e o Oliveira. Quero conversar um pouco com eles ali. Eu não vou falar, meus amigos, é importante a presença dos senhores aqui, que eu quero dar um conselho importante para os senhores. Se os senhores acatarem. Ah, não tem condições. É um diálogo. Olha, eu tenho uma coisa aqui que eu quero ver qual é a opinião que os senhores têm. Aí, pai, desenvolve. O ritmo é outro. Isso um orador tem que perceber. Porque tem, às vezes, advogado ali que vai para o tribunal, dá cada grito, ele está falando para três desembargadores. Três desembargadores. E homens, às vezes, com a competência técnica, que estão mais interessados na técnica, na argumentação, do que no grito. Então, as coisas são diferentes. Os ambientes... Tem uma frase que diz assim, a arquitetura faz o orador. Aqui, minha oratória é uma. Lá no júri é outra. Num comício é outra. Dando uma entrevista é outra. Num ambiente acadêmico dando uma aula, é outra. São os estilos que a gente tem que adaptar. Então ele disserta sobre o estilo, sobre a composição do discurso, início, meio e fim. Para Aristóteles, ele mesmo, por ele, o discurso só tem duas partes. Dizer aquilo que eu quero dizer e provar aquilo que eu estou querendo dizer. Para ele, essas duas partes. Ou seja, expor o que eu estou... Porque eu não vou entrar aqui e já vou estar provando uma coisa que as pessoas não sabem nem de que o assunto está tratando. Então ele entra esclarecendo o que ele está querendo provar e prova. Para a história, por ele, só teria essas duas partes de discurso. Mas ele vai fazer um recuo e ele vai aceitar a divisão dos sofistas. Por exemplo, ele vai acatar a divisão em quatro partes. Exódio, que nós chamamos também de proêmio, que é a introdução. A exposição do assunto. A prova sobre o assunto e a conclusão do assunto. Essas quatro partes são partes vivas de um discurso. Eu não posso chegar aqui sem conquistar primeiro as pessoas, de onde eu vou falar. Eu não posso deixar de fazer uma introdução. Se eu vou ser chamado numa igreja para falar, se eu vou ser chamado num partido, eu tenho que ter uma introdução. Eu tenho que me apresentar. Eu tenho que elogiar aquelas pessoas, eu tenho que me fazer agradável, eu tenho que ficar conhecido, eu tenho que limpar o terreno para poder construir uma peça retórica. E isso, exatamente. Aí depois você pode falar, olha, o que eu estou querendo falar aqui, três assuntos. Esse, esse e esse. Olha a ordem do orador. Eu quero falar esse, esse e esse. Aí vai, é sobre esse aqui, eu quero dizer isso, isso, isso. E eu trago aqui alguns argumentos para provar para os senhores. Aí vai provando, é a parte dialética. Aí o segundo ponto que eu trouxe é esse. Aí vai argumento. O terceiro ponto é isso. Aí lá no final, ele pode usar um provérbio, uma máxima, um exemplo, uma parábola, uma fábula, que possa ser pertinente ao assunto. Porque o que tem mais orador aí é porque ele lê uma parábola hoje, aí amanhã ele é chamado para falar lá na igreja. A parábola não tem nada a ver com a pregação dele, aí ele... fala da parábola, não tem nada a ver, o ouvinte fica dizendo, sim, e aí? O que é que esse cara quer dizer com essa parábola aí? Aí ele dá um jeito de fazer uma ligação que não tem nada a ver, ele força uma ligação com a parábola que ele leu que não tem nada a ver. Ele tem que ser pertinente nos seus exemplos, pertinente nas suas fábulas.
pertinente nas suas fábulas. Que uma vez eu usei uma fábula impertinente no júri, o promotor aproveitou, meu amigo, e a peia foi grande. Mas nunca mais eu usei uma fábula impertinente. Nunca mais na minha vida. Porque se você pega uma pessoa que está atenta, aí tira a credibilidade, né? Aristóteles diz, falar corretamente. O orador tem que preservar a língua culta. Por isso que eu disse que linguagem neutra não é comigo, não. Eu prefiro dizer senhores e senhoras, do que boa noite a todos, prezados alunos, não, isso aí não é comigo. Eu venho de uma tradição de respeito à norma culta da língua portuguesa. Eu respeito o homem, eu respeito a mulher, eu respeito o homossexual, eu respeito todo tipo de pessoas. Eu acredito que eu sei conviver pelo menos alguma coisa com a pluralidade. Respeito as mulheres, mas não me venha com essa forma aí não, que eu sou um preservador dos cânones cultos da língua portuguesa. Da última flor do Lácio, que Olavo Bilac dizia inculta e bela. Inculta na época que nasceu, né? Porque é uma das línguas mais bonitas do mundo. Hoje nós não podemos dizer que é mais inculta. É culta e bela. Originária, herdeira do latim, do poder da palavra. Dos grandes poetas, sempre essa é a nossa língua. Abordou o tema, sempre fez sair da retórica. Por que inventaram essa fala de linguagem neutra? É porque a linguagem neutra já existe, porque tem algumas coisas que não. Por exemplo, jacaré. Jacaré. A linguagem jacaré é neutra. Não tem a jacará e nem a jaquerô. É jacaré, é a linguagem neutra. Já existe isso no português. Já existe o elemento neutro, que às vezes é o ou o a que vai definir se é masculino ou feminino. Então a linguagem neutra muitas vezes não tem nada de neutra. Tem interesses ali também por trás de tudo aquilo que fala. Então nós temos recursos dentro da nossa língua para falar do homem, da mulher, de todo mundo. Isso aí é rico, né? Porque tem o epicentro de dois gêneros. Comum de dois gêneros. Nós temos isso na nossa língua portuguesa. Nós temos isso. Agora não me incomoda quem usa, eu não vou chegar, é bom dia a todos. Não vou fazer isso. Não condiz com minha pessoa. Então não tem nada aqui de homofobia ou misoginia. Existe aqui um compromisso com a língua culta do português e que eu herdo lá da retórica. Falar corretamente o grego, falar corretamente o latim e para nós aqui é falar corretamente o português. Aí outra coisa. Aí para persuasão, é interessante flexibilizar. Tem problema pro orador. O orador é um homem flexível. Se eu vou falar para uma pessoa que só tem gente que está falando desse jeito, eu vou dizer bom dia a todos. O orador, ele é flexível. É flexível. Agora aqui que não tem necessidade de eu falar, então por isso que eu dizer, eu não me incomodo quem use. Então tá, vamos lá. Então, que horas tem aí? Só para eu já concluir aqui. 9h10, já próximo de fechar aqui. Olha, tem muitas frases aí que eu trouxe nesse texto que são lapidares. Eu quero citar só algumas. Depois tire mais umas, registre aí o nosso evento, por favor. Ó, todos se deixam persuadir pelo que é conveniente. Por isso que muitas vezes a gente escuta assim, rapaz, que cara inconveniente, não é? Já ouviram? Rapaz, esse cara é muito inconveniente. Esse cara é muito inoportuno. Sem noção. Sem noção. Nonsense. Olha o que a história está dizendo aqui, ó. Todos se deixam persuadir pelo que é conveniente. Quando a pessoa é oportuna, é conveniente no assunto, conveniente no senso de oportunidade, de precisão, as pessoas tendem a acatar, porque ele usa ali o momento certo para ele dizer alguma coisa, falar alguma coisa, propor alguma coisa. É o time, o que os gregos chamavam de kairos. Já tem mais uma questão, né? Sim. O que é conveniente e o que lhe é útil. Que ele é e traz conveniência. Isso, exatamente. Tem esse debate também na história. O conveniente e o útil também, né? Eu vou estar de acordo com aquilo que me é útil. Uhum. Convém a mim. Isso, tem. Que traz benefícios. Certo. Está de acordo com a causa que eu estou interessado aqui. Exatamente. Há muitas coisas que desejamos ver e adquirir porque ouvimos falar delas e fomos persuadidos de que são agradáveis. Olha aqui a arte da venda. É digno de censura deixar a verdade e a justiça naturalmente mais poderosas e ser derrotadas num debate pela mentira e pela injustiça, por incapacidade retórica do argumentador. Olha frases lapidares que eu selecionei aí, ó.
Só relembrando, retórica é a faculdade de ver teoricamente o que em cada caso é capaz de gerar persuasão. Três são as causas que tornam persuasivos os oradores: a prudência, a virtude e a benevolência. Se o orador, se o ouvinte percebe que o orador é sensato, prudente no que diz, se ele é um homem honesto, virtuoso, e se ele é um homem benevolente, simpático, essas são as três grandes causas da persuasão. Ou, em outras palavras, o logos, o ethos e o pathos. E se ele for bonito? Se ele for bonito, aí a capacidade, o calibre retórico ainda, realmente, ainda cresce. Ainda cresce. Porque é aquela mesma ideia. Se é caro, é porque é bom. Se é bonito, é porque aquilo ali vai espelhar também as palavras dele. Mas, às vezes, a pessoa perde toda a beleza quando abre a boca. Tem isso aí também. Agora, se ele une beleza e capacidade retórica, há exemplo de Péricles na Grécia, que era um dos homens mais belos e um dos maiores oradores estadistas do mundo, aí, meu amigo, aí é encantador. Sim, Denis. Quanto à estética, o que persuade mais? A beleza ou a velhice, cabelo branco e tal? O que persuade mais? Quanto à aparência do orador? Não, aí o que vai contar mais aí é a beleza. É a beleza que conta mais. O homem belo, ele tem uma vantagem. A beleza tem uma vantagem. Agora, ela é uma vantagem. Porque se ela não se confirmar, é uma desvantagem. A pessoa ainda perde a beleza diante das outras pessoas. Pode ver que muitas pessoas que a gente achava bonito, que a gente conheceu, que só falava bobagem, a gente passou a achar aquela pessoa feia. Ela perdeu o brilho dela. Ela perdeu o brilho dela. E muitas pessoas que às vezes a gente achava feia se tornam bonitas porque pelo que elas falam, pelo comportamento delas, pelo jeito delas. Então isso é também relativo. E o cabelo branco traz uma autoridade. Mas também pode ser o dono da lancha, né? Como diz aí a música, né? O dono da lancha é o cabeça branca. Então tem que saber também se aquele cabelo branco realmente aprendeu com a vida. Porque tem gente de cabelo branco que parece um menino, uma criança, um adolescente falando. Não aprendeu nada. Então o cabelo branco, de uma frase que eu não sei de quem é, não sei se é de Voltaire, que diz: os canalhas também envelhecem. Eles também ficam com cabelo em branco, com cara de sábio. É? É, doutor Sérgio. E essa questão aí da idade, né? Ela é uma questão que nem sempre as pessoas respeitam a pessoa quando é jovem. A coisa funciona assim, tipo, como um ressentimento do ser humano. Porque assim, eu tipo, você mostra suas virtudes, ninguém faz caso. Hoje, o que sobra é gente. E pior de tudo, que ainda se reproduz a sobra. E a virtude, a força, a juventude, a beleza. O que vale isso numa sociedade como a nossa? É. Não é? Exatamente. Todas as moças bonitas, né? Tem até uma história no livro que o cara pega e diz assim: quem é essa moça? É a reencarnação da Bela Helena dos Troianos? Ele começa a falar. Disse: é a enteada do francês lá, do Macron. Aí o cara disse: não, é dessa vida do Domingão do Faustão. É, exatamente, tem esses fatores, né? É o quê? Exatamente. Disse: não, isso aí é uma dança vida do Domingão do Faustão. Ou seja, o cara esperava que pegar a Helena dos Troianos, né? E tanta menina bonita que ficava só fazendo aquela vitrine. Muitas vezes vestido com roupas assim que eu, como mulher, sem preconceito nenhum, até porque eu fui jovem. E dá para você se colocar no lugar do outro, ter empatia. Eu me sentiria mal vestido daquele jeito. Exatamente. Então tem que ter a beleza unida ao conteúdo, né? A beleza unida ao conteúdo. Aí ele vai dizer: é necessário não só procurar que o discurso seja demonstrativo e digno de crédito, mas também que o orador mostre possuir certas disposições e prepare favoravelmente o juiz, ou seja, quem nos ouve. Não basta ter só o que dizer, não basta ter só logos, patos e etos. Tem mais isso aí. Tem que ter uma forma de transmitir o logos, o ethos e o pathos. Para a retórica de Aristóteles, o que é superior? O logos, o ethos ou o pathos? A retórica aristotélica é uma oratória racional. O logos é o condutor. O próprio ethos, quando eu mobilizo, é o ethos pela lógica, pelo discurso. A própria paixão, quando eu mobilizo nas pessoas, é a lógica que está mobilizando. É a lógica que percebe.
Então ele não deixa de usar o ethos, ele vai dar grande valor a essas duas coisas, ele vai dizer, eu chego quase a imaginar que a ética é o que mais é importante no discurso. Quase. Por que que ele diz quase? Porque para ele, o discurso é o discurso demonstrativo, o discurso lógico. O discurso lógico. Várias vezes ele vai condenar aqueles que manipulam as emoções do público, embora ele não vá deixar de estudar e de dizer que é preciso usar. Os sofismas, que ele chama, que eu não chamo, os argumentos capciosos, é preciso o orador conhecer, ele vai dizer. Tem que conhecer, não para usar, mas para desmascarar quem usa. As emoções são causas que fazem alterar os seres humanos e introduzem mudanças nos seus juízos, na medida em que elas comportam dor e prazer. Devemos conhecer o que os ouvintes têm nas entrelinhas. Isso são os antimemas. O que é que nós temos, nós, nas entrelinhas, que nós já entendemos, que nós sentimos, que o orador percebe que ele precisa falar? Diante da multidão, os oradores incultos são mais persuasivos do que os oradores cultos. É aquele falando de Aristóteles, né, da arte política, e o outro, o café da dona vizinha ali que eu tomei hoje de manhã. Então, os oradores incultos, diante da multidão, eles são mais persuasivos. A não ser que o orador culto seja também um mestre na arte de falar em multidões. Aí não tem comparação. Ele faz a mise-en-scène dele também. É. Todos os homens, ao formularem um juízo, são persuadidos ou porque são tomados por uma certa emoção, ou porque consideram que o orador possui certa qualidade, ou porque houve uma demonstração concludente. Mas isso não basta. É preciso encontrar a melhor forma de expressão, porque isso contribui para a persuasividade do discurso. A clareza é a suprema arte do discurso. Pessoas que falam embolado, pessoas que querem se apresentar, pessoas que querem usar palavras diferentes em público para convencer, estão no caminho errado. Porque Aristóteles diz, a clareza é a suprema arte do discurso retórico. Se não há clareza, não há comunicação, não há persuasão, não há o fim alcançado. É preciso ter clareza. A palavra sabedoria vem de sofia. Sofia vem de safeia, que significa clareza. Por sua vez, sabedoria significa clareza. Um homem sábio é um homem brilhante, é um homem claro. Então, a clareza é a suprema arte do discurso retórico. A artificialidade não é persuasiva. O orador é persuasivo quando é natural. O orador deve ter uma expressão apropriada a cada classe, a cada idade, a cada grau de instrução do seu auditório. Quanta coisa o orador não tem que perceber? Quantas coisas o orador não tem que trabalhar em si para ser um grande orador, um grande retor? É necessário que o discurso tenha um ritmo conveniente. Pessoas desafinadas ao falar, terrível, é igual um cantor falando, um cantor desafinado cantando. O orador desafinado é a mesma coisa. Não tem fluência no seu falar, não tem um ritmo no seu falar. O ouvinte não gosta de ouvir coisas óbvias, nem coisas complexas. E isso não quer dizer que o ouvinte seja bobo, as pessoas falando coisas óbvias. O ouvinte não gosta de coisas óbvias, mas também não gosta de coisas difíceis de entender, porque a clareza é a suprema virtude do discurso. O orador tem que encontrar a justa medida. Aristóteles é o filósofo da justa medida. É necessário que o discurso tenha um ritmo conveniente, como eu já falei. Aos homens respeitáveis, o auditório presta mais atenção. Isso não quer dizer só porque a pessoa é ética, todo mundo vai segui-lo, não. Porque às vezes ele é ético, mas está falando um bocado de besteira. Ele é ético, mas às vezes ele está manipulado. Logicamente, é uma boa pessoa. Como tem um monte de gente aí, boa pessoa, defendendo coisas absurdas. Não tem? Tem. Gente boa, que a gente pensava, olha o tiozão lá, gente boa. Mas defendendo cada ideia racista, homofóbica, misógina, de destruição das instituições, de negação da existência do outro. É gente boa. Mas anda defendendo cada coisa aí, né? Porque falta o quê? Falta leitura, falta lógica. O Cialdini vai dizer assim, por que que a maioria das pessoas pegam atalhos para decidir as coisas no dia a dia? Porque a maioria, às vezes, não tem condições de examinar aquilo. Então, ele vai pelo que o pastor falou, ele vai pelo que o mestre falou, ele vai pelo que o professor falou, ele vai pegar atalhos, porque é tanta informação, é tanta coisa. E, às vezes, se aquele líder não tiver responsabilidade, leva o cara pro buraco. Pro buraco. Porque ele não consegue examinar. Quem é que mais examina?
são os estudiosos, são as pessoas que leem, são as pessoas cultas, que não aceitam qualquer tipo de atalho, não aceitam qualquer tipo de gatilho. Cara, é bom. Não, mas pera ainda, às vezes a pessoa, um aproveitador está usando esse atalho para me convencer que aquilo ali é bom e bota um preço mais caro naquilo ali e realmente aquilo ali não presta. Ele está usando a manipulação. Então, a pessoa tem que ter capacidade para dizer, será que toda vez o cara é bom? Será que toda vez o meu líder religioso está falando a verdade? Mas isso existe do que a pessoa? Preparação, cultura, educação do espírito para poder fazer esse exame. O que nós estamos precisando na nossa sociedade, né? Então, nem sempre os atalhos que a gente pega, os gatilhos que a gente usa, são seguros. É preciso ter uma capacidade de exame. E nessa sociedade que a gente vive, de tantas informações de redes sociais, cada dia mais as pessoas vão pegar atalhos, gatilhos, para poder decidir. Que é tanta informação, que é tanta coisa, que ele vai começar a se basear pelo fulano, pelo ciclano, pelo que já disse, pelo que... por as armas da persuasão. É necessário ter cultura do espírito para não se deixar ser enganado, para não se deixar ser manipulado. Usar esses atalhos, que são naturais dos seres humanos, discurso, argumento de autoridade, é algo natural do ser humano. Valorizar o que o intelectual falou, o especialista falou, o que o médico falou. Ah, mas o médico falou, é verdade. Não! Tem médico aí especialista, tem médico aí bom defendendo negacionismo. Mas por uma questão ideológica do que mesmo pela ciência. Então eu tenho que examinar se aquele homem da autoridade dele científica, ele está realmente fazendo bom uso. Mas muitas vezes a pessoa não tem essa capacidade de examinar. O médico, que é doutor e não sei o quê, em anestesia ou em virologia ou não sei o quê, falou isso e pronto. Não. Às vezes o cara está manipulado por ideologias. Não é verdade, Francisco? Então, essa capacidade de examinar que nós temos que desenvolver em nós para não se deixarmos ser manipulados. São armas? São armas? São armas. Ele deu o título legal para o livro dele. São princípios, mas ele deu um livro, um título impactante. Armas da persuasão. Próximo simpósio nosso, tá? Próximo simpósio nosso. Nem rapidez, nem prolixidade. Justa medida. Às vezes a pessoa seja breve. Não, o Aristóteles para ele não é seja breve. Seja justo, na justa medida. Nem fale muito, nem fale pouco. Fale o tanto certo. Uma das coisas mais difíceis de uma pessoa que fala em público perceber. Aliás, nós já estamos aqui passando o nosso horário, vamos concluir. Então, meus amigos, dois livros, nós vamos sentir a presença de Aristóteles. Dois grandes livros. Eu quero dizer que esse aqui, Tratado da Argumentação, a Nova Retórica, é um livro acadêmico, livro intelectual. É um livro que resgata a retórica de Aristóteles e resgata a retórica antiga no mundo. Nós temos um simpósio sobre ele. Presença de Aristóteles é visível, é citada, é louvada, é trabalhada. Aqui Aristóteles vive novamente. Ele continua vivendo no seu livro Retórica, mas ele continua vivendo na Nova Retórica de Chaim Perlman. É uma grande obra do século XX que resgata toda essa cultura. E aqui a gente sente também Aristóteles pela ausência. A primeira coisa que eu senti Aristóteles foi quando eu não vi Aristóteles aqui. É como Platão, ao ver a ausência de Aristóteles, diz a inteligência está ausente. Então, fazendo uma comparação, quando eu li esse livro aqui, eu percebi, cadê a inteligência? Está ausente. Está ausente. Porque em muitos momentos aqui, caberia ele fazer uma citação da retórica de Aristóteles. Porque Aristóteles já falou muito antes dele aquilo que ele está falando. Por exemplo, tem uma partezinha aqui no livro que eu estou grifando de amarelo queimado, que a gente chama, né? Laranjado. Que é as partes que quando a gente for fazer o simpósio, eu dizer, olha o que é que ele diz aqui, ó. Amarelinho, olha o que é que Aristóteles fala. Olha o que é que ele diz. Olha o que é que Aristóteles fala. Eu vou fazer um exame crítico desse livro à luz da retórica antiga. Sem desvalorizar esse livro, mas mostrando que ele poderia ter citado Aristóteles. Então, esses dois grandes livros, Aristóteles está presente. A gente pode sentir um pela presença e o outro pela ausência. Por exemplo, ele fala aqui que uma das armas da persuasão é a coerência. E o que é a coerência se não o ethos? A coerência no falar, no pensar, no viver. Se eu disse uma coisa, a minha atitude tem que ser coerente com aquilo que eu disse há uma semana atrás. Porque se eu estiver mudando, eu vou passar a ideia de que eu sou incoerente. Homem de duas palavras. Homem que não se pode confiar. Uma das armas da persuasão é ver no orador um homem coerente. Isso já está presente, ó.
na arte retórica muito tempo? É uma das armas da persuasão. São sete. Outra arma da persuasão que ele fala, o princípio da unidade. O auditório tende a concordar com aquela pessoa que ele vê pontos em comum. Ó, é lá de Tarauacá. Ó, veio lá da pobreza. Ó, veio para cá estudar. Ó, também é formado em história, eu também sou. Ele é formado em direito, eu também sou. Ele é formado em filosofia, eu também sou. Ele gosta de poesia, eu também gosto. Olha aí, nossa identidade, nossa proximidade. E isso é realmente uma grande arma, né? Por isso que o político senta lá na calçada, come uma banana com farofa, e aí todo mundo acha que ele adora banana com farofa. Né? Mas ele está querendo dizer para o povo que é um deles. Traz o café para mim, menino. Traz o arroz, traz a farinha. Né? Se for de Cruzeiro do Sul, melhor ainda. Né? Então, quer dizer, isso é instintivamente. O que é a arma da persuasão, a não ser revelar aquilo que é tendente no nosso espírito e fazer com que a gente possa usá-lo conscientemente e os aproveitadores usam para enganar as pessoas? Então, nós vamos fazer um simpósio sobre Cialdini para mostrar como a retórica de Aristóteles continua atual pelo próprio livro Armas da Persuasão, que não o cita. Nós vamos ver a atualidade de Aristóteles num livro em que ele não é citado. Mas eu estou dizendo para os senhores que é um livro excelente, que é um livro bom, é um livro trabalhado e é um livro necessário para a gente poder ler. A gente tem que reconhecer quando as pessoas escrevem com ciência, com experiência. Então, meus prezados amigos, chegamos ao fim do nosso simpósio. E foi uma alegria podermos ter atualizado, renovado, trazido novos elementos para que esse simpósio possa beneficiar também outras pessoas que estejam interessados no tema, que possa trazer uma luz para perceber a importância que tem a retórica antiga para o nosso mundo atual. Nós não estamos falando de um conhecimento que não tem valor, que perdeu a atualidade. Nós estamos falando de algo sempre atual, que é um livro para toda a vida. É um livro que nos ajuda a ler a política, a ler as relações humanas, a ler a vida em sociedade, a nos basear pelos princípios que o livro nos ensina, de como se relacionar com a pessoa, de como trabalhar melhor, de fazer uma opção pelo diálogo, pela conversa, pela persuasão nacional, pela persuasão racional, não pela guerra, não pela violência, não pela coesão, como esses alguns líderes mundiais dessas potências são. Não tem compromisso com a comunicação, com o diálogo, com a racionalidade de sentar na mesa e resolver seus problemas como um povo civilizado. Fazem opção pela guerra, pela violência, pela destruição de crianças, pela destruição dos inocentes, para satisfazer seus interesses. Então, a retórica é um conhecimento atual, porque ela nos civiliza, ela nos humaniza, ela faz com que nós respeitemos o outro e sentemos numa mesa de negociação e entabulemos uma conversa de persuasão, de argumentação, de convencimento, e não de grito, e não de ameaça, e não de guerra. Eis o valor da retórica de Aristóteles, para nos humanizar e nos civilizar. Muito obrigado, meus amigos.